Pronto, agora vai, minha tropa. Agora vai, agora vai. E aí, Luiz, como você tá, meu consagrado? Fala comigo. Grudante hoje, não tem. Live uma vez por 5 meses. Não, não, mano. Papo reto, só assim, mano. Eu faço live, fico um tempo sem fazer e volto. Mano, se eu demorar a responder é porque a live tá com delay, tá ligado? Por isso, por isso. Esgotou o chão, né, mano? Tá louco. Putz, não vou conseguir ficar lá em cima ainda. Vou ter que correr, cara. CR7 neles. Ainda bem que eles caíram mesmo. Quiseram disputar aqui em cima comigo. Senão eu tava em maus lençóis, minha tropa. Em maus lençóis. Tanque gostoso. Ai. Esse mesmo. Gostei, gostei, gostei. O Dreamer provavelmente veio pelo link, mano. O Dreamer veio ver o ruim jogar, tropinha. Pior do mundo. Aí, deixa eu tentar arranjar um colete. Que eu já vou descer buscar aquele squadzinho ali. Pegar um ring light. Essa casa aqui, skipinha, já vou descer. Papo 10, papo 10. Equipar logo o gelo na mão. Vamos ver no que aquelas lendas tá lá. Aí é foda, não tá subindo. Aí, foi. Melhor do mundo jogando, ah, virei bom. E aí, Nyx, como que você tá? Tudo bem? Lindo gatão, é foda, hein? Provavelmente é o GD que tá na conta lá da Mei, certeza. A lenda, meu parceiro, a lenda. Vou dar um rushzinho ali. Já tem mortes ali. Na moral, minha sessão é muito esquisita, cara. Eu tô pinando muito. Ah, então me encosta. E a foda, como que esse cara me atirou, mano? Falei. Foi desse cara aí, mano. Aí é triste. Ih, vai salvar meu skill nada, louco. Ah, tem gelo. Não vou ficar aqui nada. Aí é osso, aí é osso. Só
Ovast. Ah, não tem nem o que fazer, tropa. Muito caro, muito caro. Ainda joguei bem, ainda joguei bem também. Deu pra dar uma brincada com esse squad aí. Fora que apareceu aquele cara das costas ainda. Se não fosse aquele cara ali, esse pau levava uns, aqueles dois ainda. Talvez, talvez. Quem sabe, quem sabe, quem sabe. Tropa, quem tá aí, mano? Já compartilha a live aí, pô. Me ajuda a bater 200 inscritos hoje, quem sabe, né, não? Vou tá aí a fazer live, mano. Tentar fazer umas 4 horas de live hoje, 3, por aí, 5, 7, 8, quem sabe, quem sabe. Talvez, talvez, galera, talvez. Depende da minha animação. Se tiver meio bonzinho hoje, eu vou fazer umas 2 horinhas de live. Dar uma interagida. O que vocês acham, tropa? Convida aí, bora jogar uma salinha. Convida a galera na hora que bater umas 10 pessoas na live aí, pô. Dá pra gente jogar uma salinha. Chama geral aí, quem quiser jogar um X1, assim. Como que sabe? Credo, mano. Eu sei que tá esquisito, sei lá. Deve ser o lobby. Esse lobby tá meio bugado. Papo 10, tropinha. Quem quiser jogar uma salinha aí, compartilha a live, pô. Na hora que bater 200 inscritos, eu vou começar a criar essa linha pra gente jogar, né? Se inscreve aí, tropa. Se inscreve aí. Fica aí na bima. Se bater 200 inscritos ainda hoje, eu vou criar a sala pra nós jogar, galerinhas. Ó, vai quebrar no X1. X1 ou X9, talvez, quem sabe. Aqui nos casais, não dá pena embaixo do squad, tudo. Tanque é o Gomes, cola. Tá, pera aí, mano. Deixa eu levar aqueles squad ali pra não me dar uma brincada, segura. Eu já olho, mano, rapidão. Pegou muito tropa, virei mobile, tô errando muito rude, não dá. Bora X1, bora, chapado. Pera lá, mano. Falei aí, pô. É, quando bater 200 inscritos, eu vou criar sala pra não tirar X1. Compartilha a live aí, se inscreve, tropa. Ó o pau quebrando, galera. Vou chegar ali pra dar uma brincada. Credo! Nada gostoso. Mano, na moral, minha sensação tá muito estranha, cara. Quase, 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 quase. Minha sensação tá muito estranha, cara. Muito estranha. Eu não sei o que está vendo. Pronto, 2.8, 2.8. Voltei, voltei. Tropa, vou criar uma salinha pra nós jogar. Só bora, só bora, só bora, só bora. Ó, o Paulinho tá no Discord da Line lá. Vou lá, vou lá, vou lá, vou colar lá. Discord da Line Team X, tropa. Minha Line, só os brabos, só as lendas. E aí, meus pitch? Eu tava resolvendo aqui o BO de uma cliente aqui. Aí eu vou fazer o bagulho agora. Paulinho Clientes. Paulo Atendimentos. Paulo Junte-se ao combate. Atendeções. E ainda vou fazer uma camisa pra uma guilda aqui também.
Dá Aí o cara moral te... pros pobres, Paulo. Dá moral pros pobres. Eu sou pobre também, pô. E seja pobre mais uma rico, lenda. Mano. Vou criar a sala aqui, galerinhas. Meus bens, meus bens. Que isso, pô? Que isso? Que, isso, faço... que isso, que isso, que isso? Eu faço, tu faz de volta que eu... Não, o que que tá vendo aí? Eu faço, tu faz de volta que eu falei. Não tem esse estudo. Quem é que falou foi tu, louco? Mas tu repetiu. Eu? Né? Eu? Eu? Logo, a lenda. Sai, pô, você tava telando a live lá, mano. Até que tava jogando bem, mano. Só que tinha hora que dava azar, cara. Pô, mas você tá muito pinante, velho. Na moral. Pois é, é o que eu vi. Tô ciúme. Não, mas tipo, eu pegava um. Acho que eu tô puxando muito forte, mano. Tu não tava com a fase do Dark Cruz? Tava nada, assim, mais lenta da história, mano. Como? Caralho, eu jogava com a Cinsky, jogava. Agora é oficial, eu edito com o cara da Lounge, cara. Caralho, deve ser foda, mano. Oxi. Tanto que a gente precisava ir falar, não sei o quê. Caralho, imagine ele, tem, mano, uma mensagem, mano, falando. É, agradeço aí o tempo que você editou pra mim, pá. Oxe, tu acha que ele não me mandou, é? Ele mandou? Oxi. Caralho, claro. Editor do... Ex-editor, agora é ex-editor, mas já editou, foda-se se era isso. Não, né? Não, eu sou editor ainda do cara, porra, sou editor ainda do cara. Caramba, mas também aquele editor da Loud lá é muito brabão, né, mano? É. Não, é, mas não. Ele deve ganhar milhões, você é louco. É, porque aquele editor ali, é o Coringa paga pra ele pra fazer os vídeos, parece. Todo mundo paga por ele. É, eu vi lá, ele fez o especial do Coringa e não sei o que. É, eu acho que o Darkzinho não tem coragem de pagar, não. Deve ser caro. Ah, meio caro, meio. Deveras caro. Viado, só que eles. Bora, tropa, vou entrar na sala aqui e vou. Aí vocês entram pelo day. Só aquele anúncio ali já deve ter sido 5K, viado. Tá, desgraça. Ah, mas deve mesmo, eu imagino a produção, mano. Mano, eu acho que o anúncio do Zac. Eu acho que eles têm salário fixo, pô. É, eu também acho. Só que eu acho que aquele anúncio do Da Cruz ele foi o mais malado que já teve, velho. Papo reto. Né? Foi até o do Jordan Elizinho não foi, mano, comparado, mano. Mano, desde o momento entra aí, que eu tropinha. Vi. O ID desde... é esse e a senha é 2222. Desde o momento que eu vi no status do WhatsApp, ele entra ele aí, foi, Garela. Ele postando o status no WhatsApp bem assim, SP e um aviãozinho. Eu falei, pronto, o cara vai pra lá, não tinha certeza. Era no, é bem no dia ainda, no dia 15, né? É, no dia pô, 15. Foi. Foi o dia que eles fizeram lá. Ou um dia antes. Não, acho que foi, mano, acho que foi bem antes, pô, foi bem antes, ele colocou assim, SP, ah, então ele já, ele ficava lá na... Já tinha gravado, mano, Só que ele ficava lá na casa da Laude antes, tá ligado? Certeza que ele ficava lá no quarto. Mas agora ele tá na GH dos Influencers, né, aí ele vai produzir emulador só. Assim, caramba, mano, mas, porra, imagina você ser amigo do cara, o cara vai pra Laude, igual o GD, mano, o GD, é louco, o mano. Cara de rato lá, né, GD, que você falou, o GD chama o cara de cara de rato, mano. Leleu. Pô, velho, tem um amigo meu aqui, mano, que em fevereiro vai sair o anúncio dele, não posso falar quem é, que em fevereiro vai sair o anúncio dele pra ir pra B4, mano. Eu sei quem é. Aí ele falou, pô, Paulo, se tu tiver alguma line aí pra ir pra B4, eu, velho, não sei, mano. Eu. Tem que ver com o GD. Ô, Trop, vocês vão entrar não, hein? Os caras falam pra criar a sala e não entra. Mas ele falou que, tipo, ele vai entrar, só que é com contrato, tá ligado? Todo guildo que ele tá entrando agora, o bicho tem contrato, velho. Eu só saio da Mari com contrato também, mano. Eu também, mano. Eu falei pro GD, eu só saio da Mari se for com contrato. Tropa, o ID tá no chat aí, meus amores. Meus amores. Olha as ideias aí. Tô fazendo um BO aqui, mano. Vai lá, tropa, entra aí, bora jogar. Agora a minha... Ó, o Chapado tá entrando. Chapado, você tá meio chapado, hein, mano? Comédia, humor. Ô, tropa, olha a taxa de um falido, como que funciona. Carai, que houve aqui? Que net é essa que começou a carregar tudo? Que? Tempo esgotado. Quer ver que caiu minha net? Posso aguentar? Tá me ouvindo, pô? Tô. Ah, tá. Achava que não ia me ouvir, não. Esperamos um pouco pra tropinha entrar. Se os caras não entrar... Vou dar um Ctrl S. Vai jogar, pô? Hã? Vai jogar? Oxe, tá precisando de nego aí? Porra, é essa? Ah, falta dois pra ir um 2x2.
Pra montar o patropinho entrar, se os caras não entrar. Ah, vou entrar, vou entrar, vou entrar. Vai jogar? Ó, retorninho. Ó, retorno, já botei. Ó, 10 likes já, meu parceiro. Virei bom, virei bom. Pô, só tava. Só faltou aprender a fazer uma thumb. Minha thumb tá muito falida, velho. Rafael, manda a tartaruga gemendo. Não. Não, é assim. Mas o que é isso? Mas o que é isso? Eu vou lá no mercado daqui a pouco comprar uma carne de hambúrguer. Vou lanchar hambúrguer, foda-se. Uma carne do quê? Carne de hambúrguer. Não seria carne moída? Não, cara, é aquela carne redonda lá, porra. Eu tá, achei que era carne moída, mano. Não, mas eu acho que foi, eu acho que essa carne redonda aí é feita de carne moída, eu acho. É provavelmente carne redonda. Carne redonda parece o nome de escola de samba. Você respeita, não é carne moída não, é boi ralado. Seu nariz, que é boi ralado aí. Sério mesmo? Calou. Não, ah, a gente intercala entre carne moída e boi Porra, ralado. Porra, boi ralado é foda, mano. É. Boi ralado, qual é? Ó, oh, já entrou mais já, um, falta você, Paulo. Dá um, dois, dois. Me chama eu, hein? Paulinho, editor. Opa, pera aí, será que apareceu? Pera aí. Quem quer uma edit braba, boa e barata aí é com o Paulo dos Criativos. É barata mais ou menos, mas também não é caro. Pau nos Criativos. Pau nos Criativos. Bora, Paulinho. Calma aí, tanto tá ajeitando skin pra perder pra mim? Ok. Ajeitando skin não, é porque o okay. Pai já... Qual skin vai ficar mais furada, pô? Chama, porra. Vou nem clipar. Peguei o pinguim, viado, finalmente. Caralho! Loja misteriosa precisou vir pra eu comprar o pinguim. Tá, porra. Peguei ele por um dima. Não. Porra, ganhei 3 inscritos já, nem comecei a live direito. Coisa boa, né? Ô, mano, acho que eu vou fazer live até umas 9 da noite, 10, por aí. Você tem que fazer sabe o que, Tank? Não. Dá o caneco. Caô, é... Ah! Mano, tô... Tem que fazer live todo em horário fixo, tá ligado? Por exemplo, todo dia não. As duas tem live, tá ligado? Tem essa de horário fixo não, mano? Da série de dicas do GB. Posta gol, vou dar gol, mano. Em geral não tá entrando. Gozada. Ok, mas o que é isso? O foda é que eu tenho que ler o chat pelo celular, véi. Não tenho... Eu não tenho um segundo monitor. Vou dar gol. Gol. Ô, oh, esses caras aí vai preferir. É, já vou falar as regras no chat aqui. Nossa, gaguejei tudo agora. Zero de edição. Caralho, 1990 likes que eu tô. Sem balbal. Mano, dá cruz na live, mano. Antigamente o bicho não pegava nem. O bicho não pegava nem 5k direito nas lives, mano. Ah, tudo pra loud, a live do cara batendo 63k, viado. É ridículo, mano, gankar não, mas de... um cara que fez o hype dele foi o da Cruz, né, mano? Ele não precisou de org nenhum. A Luz Grande só revelou. Precisou, né? Porque, pô... É, a Luz revelou, mas depois disso... Na verdade, eu acho que não foi nem a Luz que revelou, foi a Bop. A Bop revelou e ele foi Não, na verdade foi a Luz, mano. Eu não conhecia o da Cruz antes da Luz. Eu conheci, filho. O bicho era da Bop. 2x2, os caras tá falando do 2x2 normal. É o quê? Sem munição infinita? Não... Sem babal, granada, AW. Eu ia até clipar, mas e eu já mais? Percebi que... Sem babal, sem granada, sem AW. Fechou. Sem duas Vector. Mano, só sem subir em cima de casa. Mano, eu vou só de arma de um tiro, viu? Tá bom. Talvez eu vá de Thompson, porque eu peguei a skin dela e eu quero ver se tá bonito. Paulo, viu as regras? Oi. Vê, pera aí, deixa eu ver aqui. Pera aí, essa porra. Ah. É... Tem babal, granada, W, de boa. Tá, Mac. Tirar o gelo infinito aqui. Pode tirar? Oh. Só jogo do X1, não. Mac.
Eu parei de querer jogar sua sala com gelo infinito desde aquilo que o Jordan falou. O cara joga sala com gelo infinito e acha que é bom. O Jordan falando é foda. Não, o Gomes falou que era pra dar gol, só falta o Krauk. Se o Krauk fala pra dar gol, eu dou gol. Se você falar também. Bosta gol? Gozada. Ah. Nha. Caralho, vai se a votada aqui é bonitinha desse passo. Ah, falta pouquinho, mano. Pô. Vem quanto por cento de desconto pra tua tanque? 90. Caralho, nem fuder. Uhum. É, meu veículo falou pra dar gol. Deixa eu entrar na minha live aqui de novo. 80 dima teu passo, então? Lindo tesão, tanque e sedução. Ó, oh, ave. Ah. Ai. Assim eu até fico com gosto de live, gosto. Qual foi tio tanque? Não, mas não fui eu que disse, não fui eu que falei. Né? Ah, não é preciso. Ah, tá, achei que tinha usado solo, meu parceiro. Aí eu ficava triste, Só vou ligar a calça do Gomes e falar alguma coisa. Yeah, boy. É. Fala aí, meu pitch. Tarzan, angulano. Ah, eu só quero monitor de... Ah, eu tô de CR7, não vale CR7. Tá, deixa eu tirar só queria uma... Ô, Family Friend, esquece que eu disse. Falei nada, hein. Quem falou foi o Paulo, né, Paulo? Que foi você que disse? Foi, né? Não lembro disso aí, não. Ô, desgraçado, só concorda. Credo que sem esse rumo. Oxi, qual foi desse cara aqui? É, se me acertasse tiro seria uma boa. Oh. Peito também, então. Caralho, cara. Ah, travei, o net subiu, Ô, oh, fala pro teu amigo aí pra ele não usar CR7, ele acabou de usar ali. Mano, sem CR7, mano, sem CR7. E fala pra ele me acertar tiro também, que ele errou tudo ali. Aí você que se cuida. Como dizia o filósofo Nizão. Saudades do Nizão e Vanquilha. Ué, a Vanquilha ainda tá na luz, não? Eu não sei. Vale CR7, vale nada, mano. Até tirei o botão. Esqueci de falar no chat que virou regra básica essa porra, velho. Até tirei o botão. Ah, mano, eu tô achando para a live dos caras, pô, do Elf, que os caras só jogam. Ali. O bicho só tá jogando 4x4, não tá jogando X3 nem porra nenhuma em live. Quem que vai jogar X3 em coisa nada? Ai, cara. Aquele ali levou as. Né? Né, minha tropa? Finaliza aí que eu finalizo aqui. Ixi, maior medo de eu trocar tiro com o Paulo, mano. Qual foi, mano? Mó bom. Zero G! Paulinho tesão, roubou meu coração. Opa, mano. Qual foi o corno? Ele leva o tiro aqui. Opa. Mano, eu tô muito sem dicção, cara. Meu Deus do céu. Zero na loja de play. Caralho. Vou te matar na USP. Eu nem tenho USP. Na USP. USP. Mas você não disse que não tinha gelo, miserável? Farmou aí. Pinguinhos lá insano. Dei só o prefire mais inútil do mundo. Mas prefire é prefire, né? O importante é prefirear. Puta que pariu. Não, não, pô. É, tá certo. Não. E olha que não tem gelo, tadinho. Pinguim informante. Cara, o cara me dá tiro agachando, viado. Ué. O cara me dá tiro agachando, viado. Pode não, né? É meio bom. Nova rega. Foda. Ué, e as coisa com AIDS aí, louco? Biscoiteiro! Ué.
Do nada, Donaides, Donaides. Tô achando ela meio alta. Caralho, falta 2 inscritos, tropa, pra bater 200. Ai, eu vou chorar. Virei o famoso. Ei, ei, ei. Ê, porra, deixa eu colocar gelo. Caralho, não deu tempo de eu agachar, te dei capa em pé, meu irmão. Tô virando Rita agachadinho. Bom. Acho que minha live tá com muito delay, vou tirar delay, mano. Um pouco, pelo menos. Caralho, tá me dando uma dor de Bahia, mano. Oxi. Como você tá? Tava meio sumido esses dias. Quê? Tava meio sumido esses dias. Quem, eu? Aham. Porra, tá jogando RP, mano. Ah. Desanimadão, parceiro. Desanimadão. Tava muito ruim. Tu tá desanimado, tu já viu o nome do meu pet? Churupirudurumi. Não, Gelson. É Gelson é foda. É sério, mano. Eu já vi nome falido, mas Gelson. Oxe, também tem gente subindo em alguma coisa. Eu não tô ali. Subindo em nada, meu parceiro. Tomou Caspe. Tomou outro Caspe. Eu suspeito que seja o Paulo, mas acho que não. É, tá maluco, porra? É o Paulo, é o Paulo. Quem que era aqui, do lado? Era o Paulo ou não? Não, não era. Eu tava com o El Gomes. Entendi, entendi. Caralho, velho, eu tô com uma zica que os caras só tá me dando 2 tiros, mano. 2 tiros, 2 capas, né? Minha mãe. Vai, minha. Gelson, sua hora de brilhar. Gelson, ah! Oh, caralho, já, mano, todo nome que termina com som é nome de gente esquisita. Pobre. Cara. É. Clayson, Kelvison. Gilson. No caso, o GS não mentira, se aplica. Galera. Mas ele era mentira. Ninguém com som no final do nome nasce rico, pelo menos. Anderson. Silva. Gilson. Anderson. Pegadinho. Clayson. Direi, está play. Kleberson. Miau, para de me dar capa. Quem é esse cara que tá me dando capa aí? Para de me dar capa. Não, eu não. Eu que não. Vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. Pô, se esse cara ficar me dando capa, eu morro, tropa. Ah, tá. Não me diga. Mano, eu só queria saber onde tá o Paulo. Descobri. Paulo, seu traíra. Traíra não, ratão. Já me pulando. Enquanto o capo te dei. Você contou em mim. Acabou o mousepad, né? Porra, por que meu capo não conta nunca, cara? Tá bom, tu tinha muito gelo, não peguei. Ah, porra. Ihu. Você parar de ser burro e me matar. Tá desgraça. É o furacão, porra. Furacão 2000, né? Caralho, e esse Flamengo e Palmeiras aí, velho? Palmeiras meio falido. Ih, nem acompanho futebol, louco. É, tu torce pro Atlético Paranaense, que é o Palmeiras. É coisa de hétero. Ué, eu torço, mano, acompanho. Entendeu? Você torce. Mesma coisa eu acreditar em Deus, mas não ir pra igreja. Pegou a visão? Que é isso, mano? Você não vai pra igreja? De vez em quando. Eu não vou por causa da quarentena. Entendeu? Não usando drogas. Ah, por quê? Beleza, tanque! Só que o Mick tá certo por tiro, mano. Que porra, mano. Cara, pegou peito aí, né? Na ranqueada tava pinando o mundo. Oxi, óbvio. É que deu, arrumei assim. A fãs. A fãs. A fãs. A fãs. Afonso. Afonso. Afonso habilidade. Deixa eu voltar que eu tava pra ver as pinadas. Mas também eu com 10 de Y, mano. Que jeito que eu não quero pinar. Baixei pra 8 agora. 10 de Y é foda, mano. Ué. Se der fade daí é meio bom, daí dá. É? É o V2, né? Uhum. Eita porra! Te dei um capo que me deu mil! Credo! Salva aqui! Taca gelo! Ô, melhor do mundo!
E aí, cara? Porra, o bicho vai acertar logo em mim, mano. O cara na frente dele, o bicho me ia... Vai falar no corpo. Socorro, socorro. Socorro. Ah! Ainda bem que eles não fazem a mínima ideia de onde eu tô. Meio bom. Morre de novo, caralho, mano. Provavelmente eu vou morrer? Sim. Foda-se. Tio Krauk, tio Krauk. Me dá pra cat, tio Krauk. Eu tô sem cat, tio Krauk. Porra, sofre de novo. Qual foi, mano? Deixa eu me ah! Minha, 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 minha. Caralho, 6x1, tropa. Que isso, 6x1. Eu falei que a gente tá só pra completar. Ó. Oh. Então você é bom, pô. Não. Duvido. Meu pai não tem ouvido. Aí sim, aí sim. Falo crianças. Nossa. Então você não saiu, então. Caralho, 15 likes na minha live, contando o meu. Tô em interações. Pois claro. Ah, mano, olha esse moleque strafando, cara. Tem que ser mobile. Krauk, mobile. Insano, gelo em pé. É o Krauk que corre da wall na NFA. Duro, gelo, duro. Será que é duro? Gelo em pé, insano. Brincadeira, Krauk. Amo você. Viu o Baque Poto na live com o Darkus? Ei, Darkus, para de falar essa porra. Caralho, 16 likes, Paulo. Da onde que tá vindo, gente? Do YouTube, cara. Você está fazendo live onde? 202 inscritos, tropa. Puta que pariu. Boa, aí sim, meu filho. Ai, ai. Valeu, tropa. Geral que tá se inscrevendo aí. Um beijo no bumbum. Opa. Ninguém viu. Paulo, deixe de ser bonito, louco. Meu Deus, tu não tá fazendo isso não, mano. Caralho, mano, da onde que tá vindo gente, cara? Minha. Minha, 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 minha. Será que tem alguém entrando na minha live? Será? Será? Queria ter visão de alguém nessa porra de jogo. Mano, meu capa não contou de novo, cara. Agora contou, miséria. First blood. Ai, Paulo, que isso? Ainda. Agora você tomou lindamente. Vê a live lá. Aquela agachada. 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 Quem deu esse dislike aí, ó. Oh, eu não vou falar nada. Eu acho que esse dedo do dislike aí, eu não sei onde tava não, hein, galerinha. Vai cair, vai cair. Okay. Onde será que tava esse dedo aí, Paulo? Quem sabe? Quem sabe? Quem sabe? Alguém mais vai querer jogar aí, tropa? Avisa, avisa aí no chat. No chute. Caralho, bati 202 inscritos aí, mano. Vim pelo status da Nick. Caralho, ó, tem gente vindo. Ô, Nick, valeu por compartilhar aí, cara, na moral. E aí, Ana?
Bem-vindo à live. Me chamo A Tank, live. sou o pior do cenário. Pronto, agora você já me conhece. Qual o cenário? Verde, azul, branco? Num cenário. A senha é Caraca, mano. 2222, galera. Quem quiser jogar aí, só entra. Eu Daniel vou tá pegar de entrando, hein? Quero skin. ver, Daniel, quero ver. Yeah, boy. Carai, tem gente me compartilhando, eu não acredito. Como assim? 17 likes já, tropa. Valeu aí, geral que tá chegando. Tamo junto. Estão fazendo um mobile feliz hoje, hein? Que você tá rindo, pô? Que você tá rindo, cara? Nada, pô. Abrindo emulador. Ai, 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 vai vir o emulador. Chama aí, chama aí. Ô, não me bata, cara. Eu sou mobile ainda. Caralho, Não Falcão. me bata, cara. Não me bata, homem. Ai, Calica. Pera aí, deixa eu copiar o Shu Wondering. Que Que porra porra. que significa Calica mesmo, que eu não entendi Sei até lá, hoje. é a gíria de bandido. Gíria de paulista? Pera aí. Oculto, use um botão copiar. Tá Entendi lá nada. as gírias de carioca aí, mano, meu Aí é patrão. pica, até o link tá bugado. Entra lá as gírias de paulista. E aí, meu patrão, e aí, meu mano. Aí tá lá carioca, salve, meu Ah, querido, mano, o meu que tá garçom. bloqueado tá escrito cu, mano. Caú, cara. Ai, se Qual fodeu. foi? Qual foi? Eu fui Ah, mandar não. o link. Meu Tá um Deus! cu, ah, minha, minha, minha. Manda seu Pera aí. WhatsApp, mano, e vai vazar, vai vazar, vai Ah, vazar. não, vaza não, vaza não. Não, Vou ele tem vazar o o zap meu do zap, ele tanque, hein? tem o meu zap zap, mano. Ele tem o meu zap zap. Vou Me vazar o mandou tico-teco. mensagem, não sei de onde que eu tenho guardado ele. Vou vazar o tico-teco do tanque, hein? Caralho. Minha. Pô, Compartilhar para. link. Que merda, parei de fazer tico-teco, velho. Por quê, mano? Sei lá, não me senti muito Gabs engraçado. FF. O Gabs é o Gabs que era da minha line, mano? O cara falando que dá pra sobreviver da queda de um avião se você pular um metro antes de cair no chão. Ô, Olha isso. Gabs. Você é o Gabs da... que era da FJ, mano? Agora eu tô boiando. Provavelmente é, mano. Não, você não tá Tenho banhando, quase você tá certeza jogando. que é. Tenho quase certeza que é. Será que é? É lá. Só pra ver se eu mando um link pra pessoa certa. Você tem meu WhatsApp, eu taço da acordeão, não gosto, sabia? Não gosto, por quê? Sei lá. Bicho é gordo. Você é gay, Caô, mano. sou gordo também. Eu gosto de É o mesmo gasolina. Wave. Ó, Wave, cara, esse é nome é raiz, mano. Esse nome é raiz, cara. Wave. Wave? O quê? Meu nome era Wave. Caraca, Wave é significa onda, né? Onda. Porque eu usava muita onda assim, na época. Nada da vida nela. Começa não, vou dar uma mijada. Aqui, achei. Se o gato não me bloqueou, né? Ela gosta de gasolina. Eu mesmo, Wave. Caralho. O cara me chama de Wave, tropa. Como é que é, rapaz? Falta um aí pra completar. Pronto, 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 pronto. Pera aí, deixa eu tirar o CR7. Ô, tropa, vale CR7 não, hein? Quem tá na live aí, hein? Quem tiver de CR7 já atira, hein, mano? Quero nem Alpha Wolf, saber, não, baby. hein? Chama aí, I'm opa. the leader of the pack. Paulinho, bacana. I'm the leader of the pack. Pau. Ô, alguém aí que. Ô, Gomes, chama eu aí. Gomes ou Krauk lá, chama eu. Se tiver no negocinho aí. Chama eu, por favor. Faz um humilde, faz um humilde. Ô, Gabs, qualquer um. Aí, o Gabs me chama, caralho. Timing, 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 timing. Já tiro o CR7, hein, seus cornos. Já tiro o CR7. Pelo amor de Deus. Personagem lá, que esse R7 não é de Deus, não, tá? Não, pô. Pau. Ih, ó o Gabs entrou, vou puxar ele aqui.
E aí, Gabs? Puxei o C, puxei o C. Porra, eu falando mutado é foda. É triste. Tá, sem Baobab, sem AW, sem granadas. Sem duas Vector também, né, mano? Ninguém merece jogar com duas Vector. Porra, duas Vector é foda. Tem uma bala sem AW, sem granada, sem duas Vector. Sem CR7. Sem mais o que, Gabs? Dá pra atirar. Sei lá. A W. Já falei, pô. Sem Baobab, sem AW, sem granada, sem duas Vector, sem CR7. É, então tá só aí. Pronto, mandei. Caralho, vou jogar contra o Gabs, tô fudido. Lascou. Você é Ô, meio botei bom, altos Gabs? LEDzinho no quarto, viado. Colocou? Ok. Cauê também, ele colocou no teto dele. Eu tinha que ver a mão. O quarto dele parece um motel. Igualzinho o seu, mano. Colocou no quarto todo. Caralho, tá massa teu setup, mano. Brabão. Comprei uma cadeira semana Eu vi, passada. esse passou no status, né? Sim. Brabão, brabão. Pequeno monitor, né, meu consagrado? Que monitor é TV? Você usa como monitor, não? Sim. Então é um monitor. É um monitor. É uma TV com funções e um monitor. Exatamente. Tá. Aí não vê cara de longe, não. Gomes Quantas DMP polegadas? 40 Tá. 28, acho. Porra. Aí não Os fica caras que tá cego, no não. geral, acho que é da live. Oi? Os Ai, caras que é cara. É da o live. Gomes, não. O Gomes tá aí. Não, é Pronto, 28. Eu acho que eu falei puxei. 48, viado. Caralho, tá louco? E Harry aí, Gomes? Potter. Eu Caralho, loguei, ninguém viado. joga com Você uma TV de começou? 48. Eu Comecei nada. Posso agora? Ah, tá. Relogou, mano. Relogou. Quando você entrar aí, eu dou gol. Entrando. Caralho, Gabs. Jogando um bagulho de 48 polegadas, você tem que mexer um pouco a cabeça só pra ver o mapa, né? Não, mas é 28, falei errado. Tá louco. Ah, Ai, ai. 28. Caralho, 28 é bonzinho, mano. Eu queria um de 29, mano. Papo reto. Ué, é muito grande já, né? Quero pegar um monitor de 24 logo. Ah, é grande, né? Tipo, quem tem uma mesa funda, tá ligado? É, papo reto. É bom. Dá mais aqueles da LG Ultra Wide, tá ligado? Que, tipo, curvo. Curvo. Curva é bom o grandão, sabia? Porque, tipo, ele meio que diminui um pouco, tá ligado? Não que diminui, mas, tipo, ele dá a impressão que é menor por causa da curva, né? Pelo menos eu acho. Quiser dar gol, pode dar gol, tá? Tá, vou dar gol, vou dar gol. Bora. Comprei um teclado mecânico também. Comprou qual? Comprei. Ah, sei lá, eu fui na loja aqui da cidade, tinha um por. Ah, teclado mecânico. Comprei. Foda-se. Se É, lasca o que é. É Switch Blue. mecânico e já era. É mecânico que faz barulho, isso que importa. É, já era. Fez barulho, tá valendo. O meu é um Kumara, mano. Pô, é igualzinho, viado. Papo reto. Igualzinho, né? É É igualzinho, mecânico, porra. só muda a marca. Então é mecânico. Desempenha a mesma Meu função. Deus. Não é gelo infinito? Não. Já Já saiu tá gastando recebendo gelo? gelo Caralho, já tô sem gelo. Porra, meu Aí é gráfico de vídeo foda. mano. Eu vou segurar nos teus peitos, hein? Abre, pô. Falei? Caralho, que moto. Matado. Ah, deixasse eu matar o último pra não fazer um ring light, Mal, mano. mal. O ring light mais Exatamente. feio do mundo. Segurei nos peitos do Gabs ali. Dá nada, me importa matar, louco. É feio. Chouriço! Vou levar pro serviço. Quem vai levar o quê para que serviço, cara? Ué, chouriço, você levar pro serviço. Pegou-lhe. Pegou-lhe. Não. Caralho, bati 202 inscritos ainda, mano. Tá mec, cê é louco. Achava que eu Tá, nem ia né? conseguir bater 200 hoje. Porra, tio tanque. Tio tanque, as ideias, virei o tio tanque agora. Tio do Paulo.
Vamos ver um solo e vamos nele. Cadê os homens? Sei lá, louco. Agora eu sei tô como vendo. Matar um agora, ó. Presta atenção. É, subir em cima de construção agora não. Tem que ficar pra dentro aí, ó. Tá, desgraça. Tá muito travado. Tô vendo na aberta. Vamos lá, Deus. É assim, Calica, é assim, Calica. Ai. Ai, desgraça. Bote o tanque. Costa. Torrilante. Também. Tanque tiozão, ó. Aí, pô. E tem um. Tem capa no outro. Ah. O outro. Caramba, lá parou pra me atirar, tomou só no cu. Virei bom. Caralho, 18 likes, tropa. Boa! Oh, algum corno se desinscreveu. Que suas noites sejam tristes. Amém. Caralho. Do nada. Que suas noites sejam tristes. Caralho. É zoeira, meu Deus. Deus abençoe quem se desinscreveu. Caralho, tio Tank. Eu falei brincando, ok? Morri! Ah, qual foi, mano? Caralho, mano, pra que me atirar assim, cara? Bora tocar tiro, filho. Caralho, tem dois me marcando, Gabs e mais um louco ali. Aí é foda. Pode passar, tropa. Caralho. Mata um. First blood. Ô, Gabs, tentando me bugar um pixel ali. Deveras, hein, Gabs, deveras. Caralho, tá muito ruim. Caralho, isso aí é ilusão de ótica. Ai, caralho, que porra é essa que não conta a capa? Agora que eu grudei, o cara me papou. Brincadeira, ninguém papou não. O time é todo unido. Que suas noites sejam tristes. Não. Quem que disse isso? O cara mais pilantra, quem disse isso aí? Quem foi? Esse cara aí tem cara de ser um cara muito vacilão, mano. Tá, que manda a tartaruga gemendo. Vê, nada vivo. O Loki chegou na live me chamando de tiozão, achando que é bom. Tio tank. Chubirubidão, tá? Marcado um. Tem dois capilã. Marcado. Deitei um. Boa, caralho, deitei um, parece que tá jogando campus agora aí, mano. Gozada. Ai, mano, me derrubou. Ah! Trilhões de um aqui. O outro também. O outro também. Caralho. Tank, você tá merecendo. É, aprendi a jogar ontem esse jogo aqui. Ô tropa, quem quer umas aulas aí de Free Fire, eu vou passar o número do Paulo aí, do de Jesus, não, pra vocês não aprenderem a jogar com ele, toquinha. Ele que me ensinou, mano. Não. Chega lá e manda 3 soldados de luz pra ele que ele responde. Porra, chega a dar uma respirada, não tem, mano. Não, né, besta? Logo um soldado de luz, é foda, mano. Tadinho dele. Não, eu sou mais é Black Angel. Black Angel é a boa. Ah, ele é trava zip zap. Oxe, Black Angel, tá, porra, tu é doido, é, filho. Eu sei lá que porra é essa. Eu já vi soldado de luz porque o Satoshi me mandou uma vez. Só que eu tava no PC, eu falei pra ele me mandar pra ver. Deu até uma lagadinha, mano, papo reto. Não, PC não aparece, viado. Aparece, pô, aparece. Pra mim apareceu. Eu era mim, muito bom. Pra mim aparece, visualize por um celular. Eu era muito burro, porque eu pedi pro meu amigo me mandar 3 travas, só que pelo WhatsApp imune. Eu tava com o WhatsApp imune, tá ligado? Aí, mano, eu tiro um ali, confia. De capa no mercado. Pô, já tá subindo em cima das coisas, tem um aqui, ó. Não, posso subir em cima de casa, né, cabeça de rua. Brincadeira, pô. Você é meu amiguinho. Muito peito marcado. Que tá indo, não. Morri. Caralho, o outro também me chante. Meu Deus, eu não faço nada. Sem assense hoje. Olha o Gelson, tá jogando qual versão, Gabs? Oi? Tá jogando qual versão? 4 pra 90.
Ah, desisti dessa versão, mano. Laga muito essa porra, cai muito FPS. Eu já sei a versão da MSI que eu vou usar. Eu gosto de jogar na 4.80, mano, papo reto. Essa versão cai mas FPS nos primeiros mas dias. Mas, Tank, né? Por que que o teu fica caindo FPS, porra? Meu também cai pra caralho. É, cara. Normal cair FPS, não, cara. Não, porque o certo é não cair, mano. Ah, é que o meu processador é de geração meio ruim, tá ligado? Meu é de segunda geração e 5. Tipo, caralho. Se fosse do tipo, sei lá, quinta pra cima, seria meio pesado. Um i3 de sétima geração não cairia não, viado. É, eu sei, só que o meu é i5 de segunda. Caralho. Ô, olha o cara subindo em cima de casa lá. O cara tá na torre, mano, o bicho tá na torre. É o Krauk, eu tava na torre. Não, Krauk lixo, mano. Largou as batalhas, vagabundo. Largou a batalha pra subir em casa, tropa. Ah, mesmo lado do caminhão. Caralho. Eu vi que tinha um cara aqui. Dei dois capas, deitei em cima da casa. Boa, chama ele de lixo, bate na cara dele, manda bandeirão. Achei que tem outro aqui. Tem um na cerca aí, ó. Tem gelo do trono. Aqui. Ai, caralho. É o gado ali. Poxa, ah, mentira que pegou peito isso aqui ainda. Porra, tô sem gelo. Caralho. Muito peito, tá, desgraça. Nem tomou capa tu, mano. Bola em cima do Krauk, filho, não vai não, hein? Ah, virei bom. Ah, eu fui atirar andando. Boa, Paulo. Melhor da história. Tropa, já vai deixando o like aí. E não seja igual aquele arrombado lá pra se inscrever. Se inscreva aí. Yeah. Perdi meu capa, velho. O Gabs falando assim, o Gomes tá procurando capa dele até agora. Pelo menos tiraram o dislike lá, eu falei que até as noites tristes tiraram o dislike. Tá mec, tá mec. Tô muito bugado, mano. Cara, eu comprei P90, velho. Caralho, o Gabs não querendo jogar pixel lá, mano. Vou te finalizar no ódio, tá? Vou clicar pro outro aqui. Porra, o mobile. Errou o HUD. Mobile. Ah, subindo em casa, lixo. Eu vou te buscar no soco também. Nem que eu morra, foda-se. Ah, pulou, né, cagão? Não, agora vou mandar bandeirão nele, foda-se. Foda-se se eu morrer. Dei capa. Eu dei capa também. Aqui, ó, vai tomar logo a bandeirada também pra parar de ser trouxa. Dois capa. Pode subir em casa não, seus cornos. Vou te salvar, Gomes, que você é meu amiguinho. Demorou. Mata na última. Mata na última, só. Pera. Caralho, zero, tropa. Que isso? Gelson cantou. Obrigado, Gelson. Gelson. Esse cara é doente, mano. Gelson. Do nada, o cara manda um Gelson. Gelson é foda. A parte dos livros é só as fotos mesmo, né? Não. Não tem essa de designer aqui, Paulo. Foi mal, desculpa. Zubira, caralho. Olha lá, entrou mais um. Agora vai ter que entrar mais um também. Nossa, ele é infinito. Tem quantas? Entrou. Mas gelo infinito nós é insano, você tá ligado? Bota gelo infinito, pegar aquele padinho, highlight. Highlight. Não, mas o Gabs é bom em X1, tropa. Não dá graça nem jogar com os caras aí, tropa. Apoiado, pesquisa o Insta dele lá pra vocês verem, desgraçadão. Mano, no Insta, o cara não posta ele morrendo, porra, ele só posta não, ele eu matando. Sei, mas as clipadas que ele posta é boa, pelo menos. É uma clipada que é boa de se assistir. Não, Gabs? Um pouco. Deveras? Ah, mas também quem que vai postar? Ah, eu morrendo aí, tropa. E ainda com aqueles efeitos de circular o personagem, tá ligado? O cara caído. Eu falo nisso, velho. Geral, veio me pedir um edit só porque eu coloquei o efeito Saber na minha última clipada. Geral falando, caralho, mano. Quanto é que é um desse? The Best. Só que eu achava que você devia acelerar um pouco. É, mano.
Uma amiga edita por 15? Então edito. Caralho, esse editor aí tá dando a bula, mano. Mas não é, tipo, tão difícil de fazer, viado. Só é cansativo pra circular bonequinho. Uhum. Então, mas, pô, só pelo fato de ser cansativo já vale o preço. Caralho. Tempo é dinheiro, quem foi que falou isso aí? Quem foi que falou isso aí? Que eu vou dar o cu. Quem foi que falou isso aí? O Gomes? Boa, mano. Gomes, dá dor de rabo. Não, mano, mas é... cobra 70 conto. Caralho, ó, o nome do Gomes no Discord. Deu até medo agora, maluco. Gomes da MP40 na valhada. Ave Maria, louco. Credo, credo. Eu cobro 70 conto, mas eu não deixo de ter cliente, não. Tá certo. Porque geral chega... Que autoridade não tem, né, pô? Fala aí, tanque. Ah, se lascar, louco. Brincadeira. Ô, Paulo, vocês viram o Insta do Da Cruz? Quem edita os vídeos do Da Cruz é o Paulo, tropa. Não é nem brincando, não, Paulo. É verdade mesmo. É verdade, pô. Quem edita os vídeos dele é o Paulo. Papo go, go. Tá. Gozado, gozudo. Gozei. Ia lá. Precoce. Meio gay, meu amor. Falei gozado. Não, mas sempre tem um pra dar uma boiolada, né, mano? Falei nada gozado, contra os LGBT, QIAP, não sei o que lá, até o Z. Tamo junto. Os pronome neutros. É, não binário. O quê? O que você tá rindo? Deixa que é. Oxi, homofóbico. Desgraçado. Ofomóbico. Ofomóbico. Homofóbico. Ofomóbico. Ai, se fudendo. Porra toda aqui. Morri. Dei trilhãozinho de pino aqui. Caralho, sério que você foi dar respeito, velho? O cara puxou o deserto e dois gelo pra dar pra mim o gelo. Oh, aí sim. Aí eu gostei. Meu Deus, tá todo mundo aqui. Ah. Aí é triste, hein? Tá todo mundo aí, eu morri. Caralho. Ô, Paulo, se você cair, você dá o chupi no cutuco. Dá pra salvar o skill. Danado, o skill tá lá na peste, mano. Falei que tinha três. Não cai, Paulo. Tá. Clipado. Falta, PH. Caralho, o PH tá em falta de fone aí, tropinha. Eu sentando bala no amigo dele. Mentira, que salvaram o Gabi já. Aham. Aí é foda. Caralho, nem tela esse. É, eu tô vendo ali em cima, né, espertão? Nem tela. Eu vou telar como, esperto? É que tem um cara me telando, achei que era... Ah, tá. É minha conta do celular, só que eu tô vendo o chat, pô. Que, por sinal, está bem parado, mas... Tudo bem, está todo mundo aqui jogando, né? Eu tô assistindo na TV, viado. Carai! Tem spec. Carai, minha mira grudou no pé. Highlight, porra! Highlight! Highlight! Nem bosta, mano. Tinha um só, que eu não fui ver, tinha três. Os caras tava tudo ali no meio, eu fiquei só na negativa da escada. Eu não sou nem maluco. Caralho, fiz 1.800 de dano em um no primeiro round só, véi. Tá. Porra. Eu atendi que nem em 70 e poucos rounds. Eu não faço isso de dano. Ah, não. Esqueci de comprar Thompson. Molhei meu mouse pad, agora tempo. Tá ruim pra caralho. Ai, não dá capa não. Mugiu, cadê? Caralho, só tem uma. Peguei, porra! Caralho, mano, eu vou pegar muito highlight na minha live, mano. Muito highlight, cara. Muito. E só highlight bonito, viado, porque eu tô dando trilhões. Tanto jogar. Você vai editar pra mim, Paulo, de gratuito? Vai nada. Porra, eu queria mesmo era uma thumb, mano. O papo reto, minha thumb é muito feia, viado. Na reta, acho que eu faço thumb, cara. É, faz nada, né? O GD não faz thumb, mano. O GD? Não, o GD nas lives do GD faz, eu só vejo a cara do GD. Porra, só o GDzão lá assim, com a cara de puto. De quem vai matar uns 30.
GD ou matador. Mas é porque ele não instalou o Photoshop no PC ainda não, ele disse que tá com medo. Eu vou morrer. Cadê vocês, time? Pra me ajudar aqui. Nossa, hoje não. Aqui comigo. Bora, Gelson, me ajuda, Gelson, dropa, Gelson. Ai, é foda, o Gump cercado. Ai, mesma coisa vai. Ocorreu comigo, pô. Errei. Caralho, mano, minha live tá com 18 likes. Se eu ficar até de noite, acho que vai ficar, sei lá, com uns 30, pelo menos. Ai, vai pula! Credo, Paulo, tá errando o Rude. Tô mesmo. Tem dois capas no mercado. É, não, deu não, mentira. Esse cara me matou, Paulo, me vim. Não vai dar, não. Oxi! Como que ele vai ser? Eu também não sei, né, mãe? Tá bom. Rapaz! Depois dessa, eu pego esse perto e vou dormir. É a Vector que vara gelo. Que vara, hein? Caralho, muito infantil, mano. Muito infantil. Ofomóbico. Homofóbique. Pronome neutro. Nem neutro pode falar tá rindo, mais. Não, não. Se falar neutro, os caras acham que a gente tá ofendendo. Bah. Se bem que pronome neutro é uma ofensa à língua portuguesa. A língua portuguesa, né, mano? Mas tranquilo, quem quiser usar. Dá o rabo. Brincadeira. É, o cara esperando parar pra ele atirar, ó. Ô, tá ligado? Não pega aqui. Não sai, meu Deus, meu sorte travou insano agora. Deu pra ver, Gomes. Você deu uma leve pode caída. Meu Deus do céu. Minha testa tá ignorante, filho. Não tá me obedecendo. Aí é foda, tô meio do cara. O cara não falou isso, não, mano. O cara não falou isso. Não tá me obedecendo, é pica, meu parceiro. Minha senha está ignorante, não tá me obedecendo. Aí, eita, eita misericórdia! Não tá você obedecendo, que... não, né, Gabs? Esse não, Gabs aí é emulador? Mobile, porra. Cara achando que o Gabs mobile... é emulador, vê se pode. Mobile Rude 10 dedos. Ah, deu pra mim, Scar. O Gabs tá na cal? Ué. Ele que tá falando aí. Grupo Miss Car. Desculpe. Reconhecimento vozal. Vozal. Até porque não é mais fácil falar reconhecimento por voz, né? Porque é da vó, porra. Vozal. Reconhecimento das vozes. As vozes. As vozinhas. Dois comigo, três comigo. Se fudeu. Foi Maria. A frota toda comigo, mano. Se fudeu aí, meu parceiro. Pô. Voltou um, acho que é o Gabs. É o Gabs? Pô, tem costa também, velho. Ah, mano, não tô, se eu não tomo de um, eu tomo de outro nessa porra. Pois é, isso que eu tô falando. Você tem não um comigo. Ah, eu não, os caras do meu time não tá na cal. Ué, alguém me salva aqui. A cara do GD. Ô, Gabs, dando um tiro. Meu Deus, eu morri atrás do Gil. É o que eu tô falando, mano. Esse cara tá muito roubado, pô. Seus roubador de pixel. Aí a pega. 30 FPS também, no suave. Falido demais. Não use como desculpa. Tem gente que nem isso tem. Tuf, deu de cara com 50 e 10 ali. O Gabs tá meio capu, né, o Gabs, seu jacaré. Os caras ficou bravo. Os caras ficou puto. Brabo é pouco pra esses caras aí, louco. Ah! Ai! Que isso? Que isso? Eu tenho probleminha. Não, eu acho que o Paulo sorta a franga, a frangolas. Nada contra quem solta frangolas. Acho que esse Paulo é Paulo, hein? Paulinha 762. Sai fora, seus pêndulos. Paulinha Furacão. Eu só lembro da foto do gato chorando e a legenda assim, Pedro, solta meu pau. É figurinha do gato. Aí não vem de boca, não. Tem
ser capim, meu Deus, cara. First blood. Ah, tá, que pegou peito. Ah, tá bom. Eu tenho a melancia na cabeça, não precisa. Dois capim lá. Senhora, aquele cara lá tomou capa muito de longe, velho. Vai ter aqui que vai tomar as boas, então. Croquezinho. Ih, vai tomar as boas, velho. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tomou as boas aqui, viu? Cadê o último? Cadê o último? Eu tô a caçar. Achei. É o Paulo, né, velho? Achei, a impressão dele tá em cima do bagulho. Tá embaixo, tá embaixo. Não, tá. Embaixo. É o Gabs. Não, não quero trocar tiro com ele, não. O emulador tá bugando muito. Caralho, tomei costa ainda. Eu queria umas costas. E meio. Bota round. Tropa, eu acho que ele é. Vocês acham que ele é ou não? Eu sou eu, mano. Até porque se eu não fosse eu, não seria eu, né, mano? Pelo amor de Deus, né? Caralho, depois dessa. Pelo amor de Deus, né, velho? Não, depois, oi, não, depois dessa minha mente deu uma leve falhada. Eu com 8 anos pensando que se eu pular do avião antes dele cair 1 metro, antes dele cair... Você vai cair na mesma velocidade, a 8 km a menos, mano, por hora, sabia? Hã? O ser humano pula 8 km por hora pra cima, se um avião estiver caindo a 800 km por hora, nossa, tá porra você toda vai estar tá caindo a 792 km por hora ainda. Tá todo mundo aqui, tem um nascer que lá do outro lado na esquerda. O resto é tudo que não. Tanque matemática. Não, eu sou insano, tá? Eu estudei matemática, viado. Dei capa no mercado. Eu fiz curso, cursinho do Senai de matemática. Entendeu? Senai é uma merda. Ô, Gabs, se suma dessa cerca velha aí. Boa graça de trocar tiro com um cara na cerca. Aí ele aparece na minha frente e dá 3 capas. Fala, o que, que você quer porque eu faça mesmo? Eu vou tomar da esquerda, né? Credo, para de cair, cara. Os carinhas pra cair, mano, meu Deus. Meu Deus! Eu já vi gente cair, mano, mas esses caras aí tá... Janela, morri porque não pulou a janela. Estão a mais, tem uma a aqui. Mais isso. Ô, Deus, não tem uma foto aqui. First blood. Ah, mano, cara, por que você tem essa foto? Não aguento mais como é que eu não sei. Ah, senhora, que segurado. Nem segurei, ilusão de ótica. Sabia, tropa? Eu não gosto de muito quente, não. Tem que ser fino. Ai, minha mandíbula tá doendo. Ai, meu Deus. Dois aqui. Dei 2 capas, eu dei 2 capas. Ai, boa. Agora eu levei. Dá pra relar, tem. Quê? Deu não. Oi, dá. Dava, mas antes. Pouco antes. Só vai, Gomes, ganha. Mobile. Boa! Tô sem gelo pra caralho, cara. Esqueça que meu gelo é infinito, cara! Tô sem gelo pra caralho. Tô sem gelo pra caralho. Aí é foda. Esse daí é o bom, filho. Esse é o bom. Esse aí é o que caga. Tô sem gelo pra caralho. Aí é foda. Esse é o que caga pra cima, filho. Não, cara, esse tá aí... trabalhando muito. Mano, cara, esse tá cara aí, muito. Cara, eu tenho certeza que ele sobe naquele bagulho do vaso lá, tá ligado? Tipo a caixinha. Se pendura naquele bagulho pra cagar, mano. Não é possível. Meu Deus, tanque. Caramba. Mano, o negócio pra não pegar vírus é lamber mictório, porra. Lambeu aqui. Quero ver pegar vírus. Não vai pegar se já tiver pegado. Stonks. Então, a mictório mata olha tudo. Olha o Gomes. O Gomes? Como, mano? Sai aqui. Iga. Ia do morro, várias vezes. Iga. Caralho. Tem capa no mercado? Esse jogo, velho. Vai rushar aqui. Vai mano, aqui. Eu vou ganhar um solo XTA, não. Tem 3 e vivo ainda. Achei que tá tudo morto já. É que meu time não cai, né? Aqui mais um teu aqui. Time nem cai. Boa, tem que vai pegar todo mundo aqui. Faz aqui. Eu tenho gelo. Caralho, tanque. Meu Deus, tio tanque. Faz mais de tio, louco. Sou seu tio, não. Cara. Não sou irmão da sua mãe ou do seu pai. Quem sabe, né? Mas acho que não. Tá bom. Caralho, 5k de dano. Mal é indisponível, mano. Tem uma vaga aqui.
Caralho. Pô, mano, eu tô pegando muito ring light, tropa. Muito ring light, muito. Sabe o que é ring light, né, o Tank? Sei. É aqueles bagulho redondo. Pô, sabe que ele vai ficar sempre no seu primeiro morro. Que foi essa, pô? Mas é, pô. Eu sei que é aquele bagulho redondo lá. Vem cá pra gente. Meu Deus, 5 caras de alote na minha visão. Buraco de luz. Buraco de luz. Ô, Skill, é bom que você não revele a posição aqui, hein? Ô, Skill, desgraçado! Agora cadê o Skill pra me salvar? Ó o outro aqui, me finalizando. Quero ver me matar, hein? Você só me finaliza. Bora, rushando. Ô, Gabs, por que você me mata? Bora, Gomes. Meu Deus. Ah, no lugar que você me mata, novo. Cara. Dá um tiro marcado aí. Ô, o outro se matando! Porra, o de burro! O outro se matou! Até onde você vai formar aqui? Dois aqui comigo, velho. Nossa, dá cruz em um, deitei. Ah, mas que lado. Dá cruz em um, oxe. Mano, vê que trilhões de capa virou sinônimo de dar cruz, né, mano? Porra. Virou pra caralho. Virou pra caralho. Traz uma nifó pra caralho pra tudo, cara. Mano, você gosta de um caralho, né, cara? Não é possível. Ah, eu curto, cara. Para. Eu curto. Para, é, vocês estão 2x4, dá pra ganhar, mano. Eu curto o caralho pra caralho. É só você ser inteligente. É só prestar atenção nas 31. Costas. Meu Deus, o cara costa e não mata, pô. Olha o cara que. Lá do papo mais dois. Um. Caralho. Boa, filho. Boa, não dá cara pra aberto. Não emociona, Gomes. Não emociona. Dá não cara, emociona. Dá cara pra mim. Não emociona, Gomes, burro. O cara tá te mirado já. Ô, Gomes. Cara, eu tô travando tudo. Calma, porra. Não, é assim mesmo. Tem que jogar sob pressão. Não, tem que jogar sob pressão. É isso. Ô, Paulo. Sai. Caralho, o Paulo é muito louco, cara. Ah, também tá ruim, mano, o Paulo dá muitas costas pros inimigos, cara. Cara, minha kill não veio ainda. As duas kills não veio. É, você é rico, né, mano? É por isso. Eu não aguento mais. É porque eu acho que salvaram, eu só acho. Eu não estou suportando. Ah, debaixo também? Não, debaixo não sei. Cara, meu sorte tá travando pra caralho, cara. Porra, vai sacar na parede. Merda. Tristezas de mobile, parte 1. Tá travando pra caralho. Destreza. Ó, o outro pra caralho. Tá... Quê? Tô fingindo pra caralho, tô travando pra caralho. Passou dois caras na casa do caralho. Tem uma. Passou dois caras na casa do caralho. Mano, passou dois caras, os caras não me deitaram. Nem é fora, passou. Tem três direita, tá? Só pra avisar vocês. Quatro. Beijo no cu e gritaria. Botou um pra trás do celeiro. Não é não, tropa? Beijo no cu e gritaria. Chupar um cu e pá. Tá, aí não soltou o nariz, não. Ai, minha alma voltou pro corpo. Certeza? Graças eu acho que ela saiu. Ah, não. Tá todo mundo com eles aqui. E skill, sei lá qual que é o nome dessa praga. O bicho foi comido vivo. Os quatro me luteando. Ava, que você tá. Ava. Mano, só tô morrendo de capa, marcado. Em cima de mim juntinho, velho. Dois capa, deitei um. Cover. Vem, camiseiro. Vem, caralho, o cara tá contigo. Outro lado. Estoura essa porra. Cadê os caras dali? Ai, caralho, morri pra caralho. Morri. Aqui. De capim um. Não foi em mim. Foi pra você, Tem. Eu sei. Entrou, os caras nem tá aqui, louco. Para de chapar. Tá sim. Não, os caras tá aqui, falando, mano. Entrou tá. Não. Tem outro aqui comigo. Caralho, Gabs, com o bugador de pizza. Toma dois capim. Caralho! Meu amigo, não vi nenhum bugador de pixel. Dei dois feitos. Caramba, velho. 4 kills. Meu Deus, cara, o tanque tá com 17 kills, velho. Aprendi a jogar. Estourou o nariz, o Cauê falou lá, pô. Não, soltou as pregas do intestino e outro. Porra, velho, eu achei que eu tinha morrido. Vamos ver como bicho que tá. Bicho meio burro, tá muito burro. Porra, agora que eu vi, 17 kills, 6.800 de dano, velho. Tá desgraça. Ô Cauê, volta um pouco a live aí pra você ver, meu consagrado. Nem tô matando nego com capa ultimamente. Veado.
Que isso? Ah, os caras ficam atrás de casa nessa porra, mano. Vem cá pro gato. LZQ, o LZQ. Vai aventar não. 32. Muito nerd. NA fone, hein, Gabs? NA fone. First blood. Ô, Gabs! Ah, vai subir na casa, não vai subir na casa, mano. Não. O Gabs tá aqui embaixo comigo. Daqui a pouco eu levo 3K, não sei nem de onde. Poxa, vocês não viram o cara aqui do meu lado, não? Deitaram alguém. Farpa o homem, farpa o homem, farpa o homem, pô. Mandou o bandeirão na última rodada, farpa o homem, pô. Não! Ai! Puto. Ah, mentira. Vem. Viado. De capa ainda. Ó! Oh? Eu tô travando muito. Cara. Junto com o catarro veio sangue, ele disse. Ó. Aí não quer ficar sem garganta, não. Eu tenho que pensar assim. Ah, não sai da 17 kills, ô. Mano, ó, eu tenho esse round pra bater 20 kills. Mas não sai da uma kill. Nem parece que eu. Ô, tropinha, vem um de cada vez aí pra nós. Pra me completar um pouco. Favo. Pra me dar uma completada. Completada. Ih, fodeu. Completada. Encontrou capa. Porra. Capei um, capei dois. Capei dantes. Nossa, caralho, peitei muito um. Que na minha frente tem um. Caralho, olha o cara pulante, mano. Ah, pelo amor de Deus, eu não aguento mais tomar capa toda hora, cara. Caralho, meu time. Dei capa aqui, provavelmente eu vou ter. Não, não, mano. Aí, mano, tem agora atrás de mim. Costa. Vem, Kraut, vem, Kraut. Ângulo das costas. Tá rilando, tá rilando. Ó, costa. Deitei. Pulou um aqui atrás. Só segura, só segura, só segura os caras. Atrás da caixa. Ah, tá um tiro. Boa. Faz gelo, filho. Cai. Último, me focando. Ah, vai, que você caiu. Me rushando. Tamo aqui, cara. Mano. Ah, cover nós não tá não, viu? Ô, tamo cover, viu? Ah, e daí? Você acha que eu vou aí? Eu acho. Tô bem aqui no cu dele, com a cabeça. O cover também, tá? O tanque quer matar 20, cara. Quer matar mais de 20, safado. Falta um só. Ô, Gabs, ajuda aí, Gabs. Papo reto. Papo reto mesmo, Gabs. Ajuda aí. É. Dá no quê? Falta uma só. Deixa mais round, hein? Mais round faz duas, pensa. Certeza? Ó, eu vou deixar, mas vocês não vão deixar, mano. Vocês não vão deixar. A gente vai perder ainda, cara, esse bagulho. Perder o quê, moleque? Dá pra ficar o jogador também da Copa do Mickey. Calma, ô, cara, você vai perder mesmo. Na... Eita, pô! Ah, bugando o pixel de novo, viado. Porra, sou eu na mira, caralho. Pior que bugou mesmo. Buguei o quê, rapaz? Me respeita. Bugou, cara, que cara, me tá respeita a minha história, rapaz. Vê lá na live, vê na live. Ah, desgraça, a música de farpação. Eu não buguei, eu juro pra vocês, hein. Tanque, eu vi, tanque. Eu não buguei, hein. Vê na live. Pode ver na live, pode ver. Bota gelo infinito agora, bota gelo infinito. Ai. É, se eu colocar gelo infinito, eu vou me... Não, eu não tirei print. Sorte que dá pra tirar print na live. GG. Vantagens de estar em live. Dá pra tirar print. Bota gelo infinito. Né? Deixa eu tirar um print decente com 1080p. Uma qualidade digna. Vai querer tanques. Oxi, vai querer o quê? O que esse cara tá falando? Só botadão. Ô, se botasse gelo infinito,
Tá ligado, ia dar, né? Merda, ia dar merda. Tá ligado? Gelo infinito pra ir, né? Uh-uh. Ô, trimbi. Bora com o gelo infinito, pera, eu vou voltar lá. Ai, que dor! Ai, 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 ai. Ah, porra! Pô, só não vale se trancar, pelo amor de Deus. É, isso é verdade. Caralho, mano, eu fui fechar a tampa da minha garrafinha, velho. Prendi o dedo. Que tampa, mano. Olha o outro gritando lá. Sabotatão. Ah, vou ter que relogar, mano. Tropa. Vou reiniciar o emulador, calma aí. Vai lá, vai lá. Não, não, reinicia não. Deito assim se melhora. Não. Vai lá. Alá. Discordo. Ô, oh, o Skill falou alguma coisa, mano. Ah, mano, pera aí. Deixa eu baixar a antena aqui pra ver se o bagulho melhora. Ô, o como que é? Jorlean Clayton. Bota minha line aí. Mano, vai dar 9 anos. Tá jogando contra o... Quantos caras que tá na live aí, pô? Se alguém sair... É só botar down. Qual foi? Qual foi o quê, louco? Qual foi ontem? Hoje é qual vai ser. Tá. Não, qual vai ser amanhã. Joga de talificada, Tank. Oi? Hoje é qual é? Joga de talificada. Eu? É. Jogo. Joga mesmo? Não, né? Entendi. Por quê? Eu jogo, mó bom. Telesticada é a tela toda, é que vocês falam? Caralho, pô, burro. É o que é? Esticar a tela, pô, a tela vai ficar esticada. Tipo, a tela fica um pouquinho mais larga, tá ligado? Oxe, você estica a tela? Tipo, ela fica achatada, tá ligado? Os personagens ficam mais gordinhos. Gordão, boneco fica gordão. Juro, mano. Eu fiz isso no lugar comigo, mano. Eu não jogo porque o gráfico fica feio. Ó, o Skill falou, só passa seu número. Passo nada, Skill, tá louco? Ô, vocês viram que vai ter o bagulho de... Pra me travar isso. Pra configurar os gráficos? Aham, eu vi. Gostosinha essa parada. Pera aí, deixa eu arrumar a sala aqui. Só sei que muito notebook não vai poder mais rodar esse jogo depois dessa atualização aí. Muito aí, notebook. Arrumar o gráfico como, viado? Você colocar mais opção, tá ligado? Mais opção. Caralho, fudeu. É um filtro, tá ligado? Tem muita. É, isso. Mas vai ter opção, tá ligado? Vai ser opcional. Mas eles estão copiando, porque isso daí tem no PUBG Mobile também, os bagulho de colorir, as paradas. Mas se for bom, tem, né? Que copia, foda-se. Dá gol. Calma aí, dá gol não, pelo amor de Deus, tô relogando. Você gosta de relogar, hein, mano? Você tem um afeto por relogar. Ô, Pia, tava arrumando o bagulho ali pra ele parar de trabalhar. Pia, você é da onde, Pia? Curitiba, pra cada um. Ah, tá. Sou próximo de Curitiba, Pia. Você é de onde? São Itaperu Paulo. Sul, Pia. São Paulo. Rio Grande do Sul? Itaperu Sul, Pia. Você não conhece? Parece que tá falando em língua do cara. Não é Paraná? É Paraná, só que a cidade é Itaperu Sul, né, cabeça de pinto? Eita, caralho. Você mora onde, Gabs? Santa Catarina, né? São Ludigero, eu lembro. Caralho, que não. Porque às vezes aparece como que fala? No sugestões do Facebook, eu tenho CD Amigo e o Sorriso também. Ah, aí aparece lá a pessoa de São Ludigero. São Ludigero. Posso dar gol? Ah, se você quiser dar gol, pode dar. Mas... Gomes. Por quê? Tá relogando ainda? Pode dar. Não, já pode vou dar. Gol, então vou dar gol, foda-se. Gozei, quem não entrar, não entrou. Vai dar. Gozei. Ai, que barulho foi esse? Caralho! Quadro mecânico. Uma velocidade. Caralho, aí é foda, hein? Como que é, pô? Aí, pelo menos entrou todo mundo. Tá desgraça, olha o skill aí. Colocou 1.500 de ouro agora. Ai, eu não sei nem como sair dessa outra vez. Ah, não, peguei o USP! Cara, aí sim, brabo. Sorte de vocês que eu sou bom. Não tira esse cara aqui. Tô de USP.
menos de 9. Caralho, mano, meus capas tá me dando tanto que eu até errando tiro dei capa no cara aqui. Tá aqui um gelo do Nobru, velho. Um tiro. Deitei. Mano, o último sempre gruda peito, cara. Isso que eu fico puto. Poxa, tem que ver um parar um gelo, nada a ver aqui. Gomes. Ah, eu bruxo. Cara, tem quantos gelo, velho? Ai, tem capa de uspinete. É, é gelo infinito, né, mano? Só um tiro, dei capa de uspinete, te juro. 110. Briga no gelo, acho, briga no gelo, briga no gelo. Vai finalizar, deixa não, filho. Calma, Paulo, você tá afobado. Que é um doce. Caralho, o cara é de Antônio. Quem? Sei lá, um tava com 230 de vida. Sério? Antônio. Antônio. Ô, o Whisky tá falando alguma coisa que eu não tô entendendo nada, mano. O nome do meu filho. Falando muito baixo. No meu filho, nossa, é o Paulo pai. Cara, tu tá com quanto gelo? Eu tô com um, pô, é gelo infinito. Caralho, eu comprei gelo, burrão! Mas aquele último cara lá parece que tinha muito gelo, viado. Mano, cara lá... é gelo infinito. Ai, é gelo infinito. Meu Deus. Mentira! Aí, ó, tacando gelo virada desgraça, velho. Opa, imp, velho. Sai! Não! Agora eu vou ser feliz. Caralho, o cara tá nas costas. Mano, tem uns filha da mãe me segurando aqui, cara. Caralho, nem viro. Mano, esses caras não tá morrendo não, tá? Ah, meu time 2 tá grudando. Caralho, cara. Ah, mano, eu fui de boca, mas eu não saí. Cara, vou chorar. Deixa eu pegar a Desert de 1, se tiver. Tenho aqui comigo. Tenho aqui comigo também. Tô com pouca vida. Ah, o cara se trancando, mano. Me tranquei pra pegar a 12 e parou. Não, não é tu não, é outro cara aqui, porra. Deixa eu pegar a arma também. O mais lixo ainda que você pega. Peguei. O Gabs, não é tu, eu o mais desgranado ainda. Calma aí, que eu vou responder mesmo. Paulo, não morre. Taca gelo. Vai de ferro. Paulo, você tá errando muito, mano. Fiquei sabendo agora que é gelo infinito, porra, relaxa. 67-1. Caraca. Corre, que beleza. Caminhada, vai chegar no fundo. Você se filha da puta aqui. Credo, pinei. Não, clicou minha próxima. Paulo, deixa aqui pra mim. Se mata não, Gabs, isso aí é chatão. Então ruxa. Certeza? Eu dou tiro, mano. Que ódio. Lottery kill. Aí eu tô muito ruimzinho. Fechei. Caralho, esse me deu um de fundo aí. Mano, papo não, reto, mas... cara. Eu vou pegar muita clipada, muita. O Mas foi cara. Quê? O cara fazendo isso aqui. Quem? Olha isso, cria. Esquentar a mira. Ah, dá pra eu estar gravando, mas eu já não é nem aquecer, é esquentar, tropa. Mano, teve uma clipada que eu fiz, que eu fui um X4, velho. Nossa, linda. Pô, sei lá, mano. Só sei que eu peguei uma desgraceira de clipada, cara. É, drop esse copo. Mas muita. Pedreiro. Opa! Ô, esse cara aqui cansou de morrer pra mim, esse shorts, cara. Ele tá com dor nas pernas já. Aí não corre, não. Mentira, nossa, viado. Ai. Mobile tava sente de gelo. Caralho. Caralho, Gomes. Eu ataquei 3 gelo, filho. Atravessou os 3. Nossa, eu aguentei os 3 insano, 30 FPS, mano. Nossa, mas ele deu um tiro bonito. Mobile atravessando. Foi um tirinho bonito. Olha o tirinho. Tiringa. Essa kill é minha! Nossa, 4 de novo. Essa kill é minha. Caralho, olha esse cara fazendo gelo, mano. Ele faz gelo pra tudo, mesmo pra se proteger, louco.
Caralho. Gelo pros lados, pra frente, mas mesmo pros costas que tá tomando mal. Tá ligado. Caralho, 19 likes, troca. Dessa vez vai ser só você não que vai fazer. Não tava com 22 agora? Não. Foi bom que fosse. Mano, papo é reto, acho que eu vou finalizar a live lá por umas. Umas 7, 8, 9, 10 horas, mano. Mano, se tu continuar assim, tu vai monetizar o canal rapidinho, velho. Papo reto mesmo. Eu não, sou falido, papai. Rapaz. Nem abriu uma empresa. Mano, 19 likes são pelo menos 19 views, né? Pô, mas esse cara que fez esse gelo aí, mano. Não, eu não vou falar nada. Esse nóia desgraçado. Eu vou fazer na linha de frente, foda-se. Pode ele atirar um que toma de 10, né? Boa, tá caro no jogo. Tá, desgrama! Certeza que foi o Gabs que deu essa porrada. Qual tem foi o Gabs? Tá ligado, né? Credo, que pinância! Ah, ô, toma baile, segurador de dedo de desert! Ô, Gabs, farmador de dano! Pensa que eu não via. Ô, você tá ligado quando o cara dá aquele tiro, tuf, tuf, te dá um capa, mano? Nossa, que ódio. O simulador não. Ah, mas você tá derrubando ele, vai tomar no cu, cara. Esse é o ar ruim do caralho. Mata esse cara aí, skill, mata esse cara aí, skill. Não esse, o outro. Não tem nem o que fazer, do muito cara, velho. Nossa, minha sensação ainda tá uma bosta, eu não sei o que eu faço. Mude. É, ô Gabs, grave o bagulho, mano, e vê se tá passando ou se tá grudando, mano. Tem hora que passa, tem hora que não. Então é o jeito de você puxar. Confia na call. Bora. Já fiquei muito tempo buscando sense, até achar uma mais ou menos, que é essa que eu tô. Muitas noites em branco. Em branco. Impressionante, velho. Nem madrugo mais agora, tô trabalhando. Trabalhando o quê? Automação. Caralho, que agressividade, mano. O quê? Trabalho de guerra, vai. É, eu vi te falando aqui. Os bichos tá de Evelyn. Quem? Tu. Sei eu? Lá, me viro aí, seu ó. Seu narizinho, meu parceiro. É onde ele tava aqui, ó. Bugadão. Acho que onde ele. Vem, filho, eu confio. Tá com as costas aí, velho. Vem, Shaw. Shots. Shot. Não vem não, shot. Não vai não. Vem, é proibido salvar. Vem. Seu nariz que você vai salvar. Vem pegar, vem pegar. Aí, explode. Bam. O beat do party. Mas daí você trancou o que sabe, hein? Pelo amor de Deus. Fora que se eu dou a cara pra um, tomo do outro, cara. Vai se foder. Caralho, esse shot é muito burro. Bem cara. Certinho. Ele rilou um pico pra tomar dano com gás. Mata pra pegar, mano. Mata pra pegar, mano. Vai, Piara. Matei o. Obrigado, mano, eu só vou pegar a clipada com zero pico. Foda-se. Clipadas de qualidade tanque. Vote 567 pra prefeito. Com perfeito. Pra perfeito. Com perfeito, pra perfeito. Pra perfeito. Perfreto. Tá fazendo o Cooper pra ficar com o pé frito. Bora. Ah, como... desgraçado, quem tá fazendo esse gelo aí, porra. Desgraça. Paulo dos criabundos. Ai, Gabs! Desgraçado. Tô com medo atrás do gelo, mano. Não, tá cover não. Eita, porra. Toma seu peito, porra. Olha, ah, vem comigo, pesado. Me ajuda, pelo amor de Deus. Boa, caralho. Não me matem, Gabs. Não me matem. Eu atrás do gelo, bicho, me acerta tiro. Me ajuda, pelo amor de Deus. Ui, que pedrada. Tem dois capas, que não caiu, dois capas. Que capa, louco? Eu tô de vida cheia, mano. Eu não tirei um capa de 200 antes. Cara. Não. Eu dei um capa de 200 no Antônio, velho. Quem que tá mil... Mano, eu tô com 200 de vida certinho. Ô, Paulo, você é um desgraçado, Paulo. Você é um desgraçado, Paulo. Pare que tá feio.
Caralho, acho que agora eu tô com a sense, viado. Cê é louco, dei 3. Olha essa sense aqui então. Vamos mobile gelo em pé, BH. Derrubou. Double kill. Meu Deus, bicho bom. Jogador de camp. Tá rushando em quem? Jogador de camp. Seu analógico pulando. Cara listo, cara. Meu agachante do meu bru. Jogador de campo pra caralho. Jogador de campo pra caralho. Mano, porra, cara, vou pegar meu aninho de campando pra caralho. Pra tudo agora. Oh, mas nunca. Capudo pra caralho. Três pra caralho. Meu Deus, mano. Deitou um... Dá cuxa. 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 Ah, tá, eu tô com a calda de jogo desligada. Chaves burroso, mano, burroso. Meu Deus. Olha, é bom, ele é bom. É, agora tá com a gente igual louco mesmo. Vai entrar no mobile, pô. Ué, vem no soco agora, filha da puta. Aí é foda, o cara me prendeu, sai. Lixo! Ah, qual foi? O cara prendedor ruim, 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 ruim! Tomou dois capas de deserto, merecia que eu morri, velho. Aí é foda, aí é foda! Prendedor de medo pra caralho. Ah, não, ah, não, ah, não. Oh não, oh não. Ô, na moral, mano, quem me trancou ali. Mano, eu vou abrir belas... e vou tomar três tapas. Mano, nossa, vai, na moral. Vai. Ah, vai na moral. Ó, oh, abre pra aberto aí vocês, que hoje eu tô com a sense. Eu vou tomar três capas. Só bora, Gomes. Para aí. É, se alguém desgraçado pudesse parar de tacar gelo, né? Que no caso eu já sei quem é esse gelo roxo. De quem será que é esse gelo? Ó, oh, o bolinho que ele entrou lá, o bobão. Tô trolando não, tô jogando sério. Eu tô vendo. Fiquei com raiva agora com isso, aí eu que levo o carro. Ô, mas esse cara gosta de corrida aqui também, né? Ô, sorte tua, Gabs, porque esse cara fez... Dois tiros, 54 nele, dois tiros, 54 nele. Ah, então não contou meu capa. Ah, morri. Ah, mano, nossa, esse cara é muito sensível. Cara, vai tomar no cu. Tem esse cara aqui, tem esse cara aqui, tem esse cara aqui. É do teu time, o cara, não era nós não. O jeito que o Gabs fala é engraçado, mano. Tem outro. Meu Deus. Metei um. É só uma, só uma. Mais. Meu Deus! É com tu, Paulo, é com tu. É tu e o Gabs, tu e o Gabs, Paulo. Caralho, o Paulo correndo, cagando. E o Gabs se trancando, né? Claro que eu tô correndo. Ai, o Gabs tá aqui! Achava que ele tava no gelo ainda. De capa. Contou. Contou. Eu sei, marcou moco. Mas bem, boa, bem, valeu pela call, e isso. E eu ativei aquele bagulho do emulador da Tita Mutata, tá ligado? Não. Aquele bagulho do aceleração de mal. Tá, o quê? Você colocou true? Tá uma merda. Mano, true uma bosta, cara. Não, não acerta tiro, aquela merda. Acho fica que muito rápido. Merda. Fica muito rápida, mano. Fica muito rápida. Coloca falso, cara. Botei sem querer, eu acho. Aí era que isso, que você tava sem a ciência. Não, mas foi só agora. Ele tava testando pra ver se melhorava. É, o bom é que ele tava testando. Caralho, 14 kills, tropa, deixa eu fazer mais. Mano, eu não tô com nenhuma, tô só com uma kill, mano. Mano, eu preciso fazer 6 kills, eu preciso matar 4 em 1 minuto. Tu não vai fazer kill, não. Filho de uma... Olha, Paulo, só não te xingo porque você é meu amigo, Paulo. Olha, viu? Ele é lixão, mano. Ele é lixão, cara. 100% lixão, mano. Ai, Calica. Ai, Calica. Rio de Janeirudo. Ah, não grudou. E agora levei rush do outro. Fudeu, tropa! Tá todo mundo vindo em mim, mano. Todo mundo. Peladores da live. Eu tô vendo que vocês estão tudo. Decap em um. Muito bem. Decap em um ali também. Não contou. Ai, comi! Agora contou. Contou dois cap ainda. Dá um tiro. É, não veio um tiro. O jogo tá muito bugado.
tá marcando 18 caras no mapa. Ah, tem dois mesmo. Pô, esse cara gosta de me marcar, hein, mano. Deixa eu ver como tá. Caralho! Que ah, eu também gosto. Não, fui eu que te matei, Gato. Foi gostando. Cara, ô, minha mira era exatamente nessa cabeça, Gato. Ah, mano, porra, buguei tudo, cara. O bicho só tá morrendo, velho. Gomes tá fazendo sua parte. Eu só dou dano e morro, mano. É o correto? Não é o ideal, mas ajuda. Agora eu vi lá, né? O cara tá travando pra caralho. Ainda bem que ninguém comenta na minha live, eu não deixo ninguém no vácuo. Stalker. Ah, não. Ah, qual foi? Que capa mentiroso que esse cara me deu? Na moral, o Croc me deu o capa mais mentiroso da face agora. Ai, meu senso tá meio ruim. Ai, mas tá pior. Ah, qual foi, cara? Nunca que eu vou fazer assim que eu quero. Eu tô só com uma kill, cara. Que é, aí é difícil. Com 5 só. Sá, cara, eu tô com 2. 5 sá. Tá usando o bagulho. Tá com 5 sá. Ia meter com o nosso sá. Ia lá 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 lá. Deveras gay. Ô, Gabs. Oi. Eu ainda tenho aquela figurinha lá que você mandou no grupo tua, dando joinha, no shopping. Aí. Melhor figurinha, ever. Tá desgraça contigo, gente. Mentira. Pô, tem um bicho de Antônio, viado. Olha o que o cara tá. Antônio Bandeiras. Antônio Bandeiras, mano. Antônio Bandeirão. Oh! Salva aqui, salva aqui, salva aqui, salva aqui, skill. Oh, skill, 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 skill. Salva aqui, skill. Mata os caras, skill. Boa, skill, porra, skill. Melhor do mundo. Me tacou, me tacou, me tacou, me tacou, me tacou. Tô descendo o melhor da história, boa, jogou pro caralho. Tá me tancando, ô, oh, skill, melhor do mundo. Salvador da pátria. Finaliza esse cara aí, boa. Caralho, jogou muito skill, papo reto, boa. E meu gelo invertido. Só tem um no time dele lá. Deixa pra mim. Fechar lá. Deixa pra mim, mas eu fiz só uma kill. Ah, se lascar, louco. Vamos ver onde tá. Aí, ó. Já dei capa, tudo feio. Ô, Paulo. Ô, Paulo. Ah, não. Agora tem que fazer 3 kills, cara. 3 kills, 3 kills, 3 kills. Pô. Não aguento mais o Thor travando, cara. 3 kills pra fechar 22 vezes, aí eu paro de jogar. O jogo tá de sacanagem, 3 mil de dinheiro dá pra comprar nada, velho. Espero que você ame meus defeitos, que é a única coisa que eu tenho. Caralho. Aí é foda. Coach, patrocinador, daqui a semana começa os campos. Campizento. É, o coach vai entrar hoje à noite. Caralho, até que enfim, Amil, faz tempo que não vem Amil, né? Caralho, passei que ninguém viu, mano. Cegão, os moleques. Vem contigo aí, Gomes. Aí. Ele tava 154. Ah, mas eu caí atrás do gelo, cara. Não aguento mais. Dei dois capos no Gabs, provavelmente cantou. Olha, Jesus, corre aqui pra você ver, ele tá morrendo. Corre aqui pra você ver, ele tá morrendo. Ó, não me finaliza, pelo amor de Deus. Ó, eu não tô nem mexendo na mão. Eu reconheci pela movimentação que tu era emulador. Ó, olha onde que eu morri. Cara, tem cara, tem cara. Mano, eu só dei capa. Muito mais, cara, morreu, velho. Caralho, do teu time. Sei que você se pergunta, né, filha da puta. Vai morrer pra mim ainda, cara. Dei. Taca gelo, taca gelo, taca gelo. Não troca não, troca não. Ruxou, ruxou, ruxou. Paulinho, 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 Paulinho. Paulinho, aqui no chão, Paulinho. Ah! Boa, Paulo. Nice, Paulo. Nice, Paulo. Tá foda de clicar aí? Não, não deu tempo. Não deu tempo de tacar gelo. Olha o Gabs vacilando, bandeirudo. Qual foi, mano? O cara deu dois tiros no tubo.
tanque. Oi. Tem que fugir dele em cima. Não entendi. Os caras parecem um bando de, de jogadores de 5. Jogador do quê? 2-4-5. Eu não tô entendendo, mano. Tô com retorno, tô baixinho. Quem que tá falando? Os caras parecem um jogador 2-4-5. O áudio do cara é tipo um viado pra mim. Que jogador do quê? 2-4-5. Eu não tô entendendo, cara. Sério. Eu não aguento mais, cara. Pô, mas vai tomar no meio do rabo quem tá fazendo esses dias ali, cara. Eu não tô suportando mais. Agora tá melhor? Tá, não. Mesma coisa. Mesma coisa pra não falar a mesma bola. Vai, Gomes. Tô contigo, Gomes. Você tem um. Ah, mano. Tem que ficar junto com o Gomes, senão ele morre. Bora, porra. Pô, mas o Gomes gosta de beijar o chão. Ah, morre, sério. Cara. Deitei um lá em cima, deitei um lá em cima. Cara, eu tô zicado, velho. Eu não aguento mais, mano. Ah, caiu por de cima, 3 me rajando. Preciso de 3 pra me matar, né, seus desgraçados? Ih, ó o outro aqui, ó o outro. Me matou uma vez até agora e tá querendo balançar em cima de mim aqui. Qual foi? Eu deito o cara. Caralho, só capa da cruz. Ô, termina logo isso aí pra me matar 2 e finalizar 20 kills nessa porra. Eu não preciso nem ganhar, só quero fazer 20 kills, foda-se. Só vai, pô, melhor do mundo. Ixi! Tá bom, ai, então, né? É atrás de coisa. Ó, oh, esses caras é bom, Paulo. Nós não podemos, não. É a Loud, é a Loud, é a Loud. Ô, tropinha, os caras tá mandando dança. Eu vou chorar. Mano, eu vou jogar no foda-se. Eu não aguento mais morrer. Tropa, fudeu, mano. Os caras tá mandando dança, eu vou chorar. Vou jogar no foda-se outro, fudeu. Eu não aguento, cara, eu morri. Pera aí, pa, eu vou fazer um negocinho pra ganhar aqui, ó. Morri 8 rodadas. Pronto, ganhamos. De rodada não, porra. Ganha! Eu morri sempre, mano. Ava! Tinha que você ficar vivo. Ô, Paulo, se você fazer isso mais uma vez, você tá fora da line. Como se você já não tivesse fora. Pelo menos do grupo. Uou, o que tem aqui? Ratão! Ratão, ratão demais! Nossa, o outro é muito manco de ciência, cara. Muito manco de ciência, não dá. O cara me deu só peito, eu fui paradão, mano. Muito manquinho. Não sei o que é, provavelmente é mobile. Olha, ele é daqui, mano, das costas. O que esse cara tá fazendo? Sabia que era esse cara. Toma, bobo. É, você não gosta de dançar? Você não gosta de dançar? Nossa, todo mundo aqui! Você é o gostador de dancinha, né? Tu já joga tank, pô. O outro ali gosta de uma dança, gosta. A outra, ela não entende lá atrás. Tu joga camp já? Quem? Você. Eu? É. Eu nunca joguei camp, mano. Nunca? Não. Cada de oportunidade, não tem online. Vai? Não tem online, não tem online. Quiser, ih, minhas 20 kills, não! Ah não, um caralho, tiro, pra finalizar, olha isso! Ah, era um tiro, Se você quiser entrar pra minha, mano, tudo, os caras tudo é nível 70 pra cima, tá ligado? Eu sou level 52, mano. Você é level 71, mano. 52, cara. 71. Você acha que eu não vi? Porra, olha, você não tá prestando atenção na live, cara. Você tá com um bagulho 71. Ô, FLX Future Adam. Bora, X1? Bora? Espera aí. Espera aí, já eu perco, né? Pra você. Segura. Ô, mas quem anda fazendo sigilo pra frente não é de Deus, cara. Para com isso. Ideia, para de trancar a gente no gelo, cara. Sério, bagulho de doente. Onde que tem um lá na torre? Ó, que... oh, aposto 50 que é o gato. Olha onde eu caí. 50 que é o gato. Falei que era. Eu aposto 50 que era o gatozinho, cara. Porra. Ah, mano, morri pra caralho. Morri pra caralho. Esse cara, mano. Ah, vai tomar no cu, ô, skill, porra, para de fazer gelo na minha frente, eu não consigo matar o cara lá, meu. Caralho, mas... ah, Gui, não quero mais jogar, mano. Ô, Gomes, você tá gostando, hein, mano. Mano, o Discord tá travando no celular, velho, não consigo jogar só travando, viado. Você tá no strife que não consegue nem capa. Pô, os caras, o massa que nós atados, já os caras acertam capa e nós acertam capa e não conta nele, velho, isso que é foda, mano. Mano, eu vou matar o Gabi só pra fechar minha... minha skillzinha. Nossa, gelo de mobile! Olá! Ah, você tá saindo tudo meu gelo, cara. Que?
Ah, um que tem um dentro da casa e ninguém me fala nada. Aí é foda. Mano, olha os caras parando pra fazer. Vocês são muito ruins, tropa. Parem. Meu Deus, o cara aguentou o dedo. Ah, mano, eu não consegui fechar. Não consegui fechar, vem mano. PH, vem, PH, vem, PH. Miseira, miseira. Boa, porra. Mano, olha. Ô, Gabs, nem precisa você fazer a boa pra mim, né, mano? Pô, ainda errei tudo lá, mano. O gelo começou tela, a sair. Olha minha tela, olha minha tela. Vocês vão criar outra? Eu vou X1 com FLX futuro, ele me chama pro X1 aqui. Cria aí o FLX. Olha minha tela, olha minha tela. Ué, você tá transmitindo aí? Tô, olha aqui. Deixa eu ver se acha aquela parte. Que eu falei que eu dei 3 cap e o cara não. Deixa eu ver. Caralho, o bagulho dele é rosa, mano. Que porra é essa, hein? Calma aí, você tem que achar aquela parte. Eu acho que você passou. Eu não tô nem achando. Passou? Era acho. Na push knock, não era? É. Então, não, você passou, é. Pô? Ah, mas tá bem mais pro meio. Vai passando, pô. Na hora que chegar na plantation. Mais pra cima, confia. Depois desse mapa aí, se pá, é, eu acho. Tenho quase certeza. Falei? É, aqui mesmo. Respeita, calma. Olha aqui. Caralho, mano. Ô, juro pra você que na minha tela não contou, viado. Não contou pra mim. Não sei por que marcou, mas não contou. Ah, esse não era não. Esse cara aí que tomou capa não era não. Agora olha aqui, ó. Eu fiquei com 230 de vida. Quer dizer, 200. Mas papai, tu contou não? É, eu aí, ó. Tá vendo? Ah, não. Não é... É eu, não é? Agora é tu. É, aí. Né? Então. Tem mais um capa é, ainda. E o meu PC bugadão, olha aqui. Depois do X1 vai ter mais... Mano, agora eu vou X1 com o Future, vou, mano. Vou se ele, de... se ele vou... não criar essa lei... Vou descansar e depois jogar com a Line. Falou. Valeu. Treina lá, tamo junto, Gabs. É nóis. É, valeu por comparecer na live lá, tamo junto. Ô chapado, tô esperando só o futuro e criar a sala, mano. Aí depois da sala dele eu crio mais sala pra nós jogar. A DD aí. Mano, fala o ID, pô. Aí eu entro na sala e te adiciono, é mais fácil. Não, Paulo. Tá aí? Paulo? Paulinho, bacana. Queria essa lá aí, o Future. Future, mano. Não é futuro, é Future. Tem que ser em inglês. English. Aê, fez a boa. Aff. 9-1-24. 50-14. Pronto. Por mim, isso pode dar gol, tá? Tá, sim. Mal, sim. As vectors. Sem gra... Nada... Ah, então tá bom, né? Mesma regra de sempre. Não vale duas vector, não vale babau, não vale AW, não vale granada, essas coisas. Tropa, eu tô vendo que eu vou levar um pau, mano. Que hoje eu tô ruim, velho. Porra, pelo menos eu não tô com zero pessoa na live, mano. Cê é louco. Tô felizão já, tô com 19 likes, mano. Tá mec demais. Tá louco. Não peguei deserto, mosquei. 7-0 que eu vou tomar, chapado, tá louco?
Não vale duas vector, hein, o filter. Puxei uma só, mano. Future, future. Cadê meu brode? Ai, morri. Tô nem acertando o tiro. Parece a peito, cara. Prende. Caralho, que bait que ele me deu agora. First blood. Só bora. Tropa, compartilha a live aí, mano. Já já vai ter mais sala. Compartilha aí, compartilha aí. Já sorta o dedo no link. Suar, tá o D. Na moral, tropinha, solta o dedo no leak e compartilha. Boa, só de ter batido 200 inscritos hoje, tá, Mac. Onde será que ele vai levar? Esquerda ou direita? Direita. GG. Ai, que capa de deserto, hein? Capão de deserto. Caralho, tropa. Um like só pra bater 20. Chama alguém aí. Manda no grupo da família. Junto com a foto de bom dia, tropinha. Bom dia não, né? Agora tá ficando de noite já. Boa tarde, boa noite, sei lá. Cara, são 5 horas já. Tempo passou rapidão. Falta 2 minutos pra bater 2 horas de live, hein, tropinha. Ai, calica. Qual foi esse cara? Só capa de deserto. Mano, na moral, eu sou muito ruimzinho de deserto, cara. Por isso que eu vou de SMG. Ah, SMG não mudou muita coisa. Virem está play. Meu Deus. Está play. Oi. Caralho, já não saiu. Não vou brincar mais não, jogar normal, né? Ah, não contou, não é possível. Quer ver que contou? Contou não, contou não. Aê, tropa, batemos 20 likes, mano. GG. É isso, tropa. Tamo junto. Valeu, geral, compartilhou a live aí. Tamo junto, é nóis. Valeu aí, tropa. Todo mundo que deixou o like, tamo junto.
Tamo junto, é nóis. Meu outro moleque lá gosta de deserto, hein, tropinha? Não tenho assistido deserto, senão eu ia, senão eu ia. Quem olha. Cadê esse cara, velho? Ah! Que gelo foi esse? Ah, minha assist já começou a bugar, né? Okay. First blood. Que isso, meu gelo tá saindo atrás de mim, cara. Que porra é isso? Mas o que que é isso? Caralho, mano, a meta de hoje é 30 likes, tropa, 30 likes. Valeu, geral, que deixou o like aí. Falta 10, mano. Eu confio, confio. Até o final da live a gente bate, vai. Vai, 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 vai. Por que que eu puxei Scar, velho? Nada a ver. Tô achando que é com a T4, normal. Ô, miséria, e essa cara pinona? Dá dor de dano. Tá de dano. Ui, não grudou a mira. Tá muito atrás do gelo. Tá, achei que eu ia tomar uma sarrafada de carapina. Oxe, SMG não hoje, por quê, mano? Que regra doida é essa, cara? Tá bom, se quer ser SMG, não vai ser SMG. Depois de 15 rounds, mas não vai. Oxe, por que que não valia SMG, mano? Como assim, cara? X1 tá tendo regra nova. Não, eu vou de arma de um tiro, vou de arma de um tiro. Sou bom? Não, não dá nada. Ah, não sou justo. Olha isso, tropa. Eu pino muito com arma de um tiro. Muito, muito, muito. Ui. Glória a Deus, deu um capa. Acho que a live tá com atraso de uns 10, 20 segundos por aí, tropa. Chapado falou de 7-0, tá 7, tá 6-1. É, acho que ele vira ainda, meu papo reto. Se ele virar, eu vou passar uma vergonha. First blood. Ainda bem. É, não dá pra lutear, porque eu tô lutando. Pronto, tropa. Agora chama os amigos aí que nós vamos jogar um 4x4. Na hora que tiver 8 pessoas na live, eu crio a sala. Boa aí, ô Filter. Jogou pra caralho, mano. É isso. Boa, boa. Nice, nice. Tropinha, chama os amigos aí pra nós dar uma jogada, né? Tá ligando. Cê sabe, cê sabe, cê sabe. Chama os companheiros aí, chama os companheiros de line. Os caras da guilda. Ah.
Não dá pra coletar, não tenho passe. Alguém pode comprar o passe pra mim, troca? Passe feio de miséria. Mas é bom pra deixar maleiro. Boa sorte, Royale Feminine. Tropa, vocês vão querer jogar um 4x4 aí? Fala pra mim, fala comigo. Vão querer jogar um 4x4? Qualquer coisa eu vou jogar rank. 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 Quem olhar de cima e embaixo nunca vai entender. Bora 4x4, o chapado pelo menos vai ir. Mas eu preciso de mais gente, né, mano? Não dá pra jogar só eu e o chapado. Jogar só eu já vai. Ainda não. Só bora, tropa. Compartilha aí, mano. Me ajuda a bater a meta de 30 leak, tropinha. Bora. 30 leak. Mano, não sei porque o FPS sempre cai quando vai trocar de roupa. Mais estranho isso. Deixa eu ver esse aqui tá Mac. I'm the leader of the pack. Tem uns caras aqui, chama os caras pra live aí, chapado. Favo. Yeah. Ai, ai, ai. Chama a galera aí, tropa. Chama seus amiguinhos. É, acho que não vai ter 4x4 pelo jeito. Não, tropa, vou ter que jogar rank. O que será que o príncipe quer? Será que é rank? Finalizado. Ah, entrei. Vou jogar. O que será que é essa parada aí? Aí vai ser 4x4. X-Line, pelo jeito. E aí, Lucas Machado, mano? Suave? Como que você tá, meu querido? Bem-vindo à live aí. Quatro x quatro, o que que você quer com 4x4, mano? Vamos jogar? O que que é? Vai querer jogar, mano? Vai querer jogar? Aí dá pra gente tentar um em 2x2. Eu e o Chapado, você e mais alguém, mano. Chama mais alguém aí, tropa, pra nós ir um 2x2, chama mais alguém.
Ô, Lucas Machado. Chamando. Ih, chapado, vai deixar o cara te chamar de bot aí. Chama mais alguém aí, tropa. Chama mais alguém aí. Precisamos de mais um. Tropa, já deixa o like aí, mano. Bote o pai dele e ia lá, tropinha. Tururu, jogado não. Miserável. I'm the leader of the pack. Tropa, precisamos de mais um pra completar. Deixa o like aí, tropa. Bora bater tentar like hoje. Meu irmão pode jogar? Pode sim, mano. Claro que pode. Mas ele tá geral confirmado aí, o Chapado, o Lucas e o irmão do outro lá, mano? Tá geral confirmado aí pra mim criar sala? Fala aí, fala aí. Chama o teu irmão pra live, o Lucas. Posso criar sala? Posso criar sala, tropa? Falei. E aí, Daniel? Seu mito. E aí, Daniel? Irmão dele, né, mano? Se ainda não deixou o like, deixa. Vou mendigar, tropinha. E se inscreve aí, mano. Tamo junto. Vou criar uma sala pra não jogar. Vou criar a sala aqui então. Quem é o time? Ah, vai eu e tu contra os dois lá, pô. 4x4 ou x1 dos criar? Tanto faz. Só que se a Nara entrar, vai precisar de mais um, tropinha. Pra ficar 3x3 aí. Senão fica 3x4 aí, é ossada. Aí é ossada, aí é ossada. Vou criar a sala aqui. Pera aí, tropa. Ah, tô com sono, tropa. Não dormi hoje, mano. Tentando regular o sono. Eu I'm vou the dormir leader lá of the pelas pack. 10 da noite, por aí. Nossa, por aí. Sem dormir, moçada. Bom que eu já regulo logo meu sono. Eu tava dormindo às 8 da manhã e é foda. Caraca, não quer entrar na conta, dropa. Vim pela Nick. Valeu, hein, Moura. Tamo junto, mano. Nick compartilhadora, não tem como. Tropa, geral que tá vindo aí, mano. Deixa o like e se inscreve, pô. Vai ajudar muito. Minha meta hoje é bater 30 likes. A meta de inscrito eu já bati, que era 200. Estamos com 202. O negócio agora é os 30 likes. Ela usa granada. Qual foi? Pode usar granada, não, hein? Se usar granada, nunca mais deixa jogar na sala. Nunca mais, nunca mais. Pronto, vou entrar na conta. Vou entrar na conta. Oxe, paraquedas novo que eu ganhei. Paraquedas mais feio do mundo. Pera, deixa eu ver isso aqui. Ah, vou equipar isso aqui. Parece Kakashi, parceiro. Ah, I'm the que leader mesmo. of the pack. Kakashi tirando a máscara da Anbu, consagrado. Pronto, vou entrar pra sala aqui. É, já entra aí, tropa, entra comigo. A senha é 22, 22, galerinha.
Cria já entra pelo ID. Senha 2222, tropa. Senha 2222. Trabalha. Sem tirar abaixo. Como assim, mano? Manda ID no chat da live, tá? Pera aí. Deixa eu digitar aqui. Pronto. Senha 2222. Já tô na sala. GG, GG. É, então vai ser. Vocês querem com gelo infinito ou não, mano? Qual vai ser? Qual vai ser? Gelo infinito ou não? Gelo infinito ou não? Tomei sonífero, tomei sonífero. Agora. Pra mim, tanto faz. Ah, bora um 2x2 com sem gelo infinito. Sem gelo infinito. Bora jogar assim. Deixa eu colocar aqui e vou dar gol. Pronto, vou dar gol, tá? 1, 2, 3, gol. Let's go com a mão. Ixi, entrei só, né? Ah, não, entrou. E aí, Croc? Meu consagrado, meu casinha. Croc, tá aí? Croc? Fala comigo, Croc, pelo amor de Deus. Tropa, já chega deixando o like aí, mano. Me ajuda a bater 30 likes até o final da live. Provavelmente vai ter mais 1h30, 2 horas de live aí, tropa. Tá ligado? Eu vi que tem um perto do croque ali, tenho quase certeza. Tá ligado? First Blood. Socorro! Quer ver que aqui pegou o peito? Ping tá muito alto, Luke. Tá muito. É, foda. A outra vai salvar, mano. Porra! Não vai salvar nada, vai salvar nada. Vai nada, vai nada. Tá louco. Oxe, meu gelo sumiu. Ah, não peguei. Meu Deus, meu Deus. 203 inscritos, tropa. GG, mano. Valeu, geral, que tá se inscrevendo aí. E deixando o like. Tamo junto, é nóis. Tô com gelo só, mano. Começar a fazer live todo dia, mano. Fazendo muita pouca live, cara. Tá louco, tá louco. Ah, morri. Tá uma coisa aqui, velho. Vou buscar o peritinho aqui. Nossa, tá roxando. Outro veio, tá? Igual o Leon. Emulador é fácil, quero ver no computador. Concordo, mano. Jogar no celular também é fácil, quero ver no mobile. Pô.
Duvido, duvido. Duvido um cara que é mobile jogar bem no celular, cara. Porra, no celular é fácil, quero ver jogar no micro-ondas, porra. Não, não, minha tropa. Ah, os mitos tá aqui. Carai, cara, cadê o capa de vocês, mano? Não dá capa aí. Pra mim morrer de forma digna. Mas que porra é essa? Ih, GG, tropa. Fiquei preso na forma boa. Vou pegar o outro, hein? Caralho, mano, não é possível, você nem atira não. First blood. Que se eu não... Pelo que eu vi, eu acho que eu dei capa, não dei não? Vitinho Goiaba, a lenda. Não dá. Top de nome, mano, top de nome. Brabo. Brabo, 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 brabo. Vou voltar pro jogo, tô muito falido, só bora. Bah, tropa, fiquei um tempinho afastado esses últimos dias aí, mano. Fiquei dois dias sem jogar, e no outro dia eu joguei pouco. Tô voltando aos poucos. Pô, tava muito tempo sem fazer live, tropa. Ai, me grudou no outro. Poxa, mas que gelo é esse? Ui! Nem gosto. Joga muito, meu Deus. Ah, queria, Nick, queria. Tô aprendendo ainda, tô em fase de aprendizagem. Então essa é a famosa ciência invejada que fala. Não, eu sou da Cruz. Não, parceiro, tá na live errada. Vocês querem ver ciência, vai na live do da Cruz, parceiro, que eu jogo mal. Tá ligado? Brincando, sai da minha live não. Live do da Cruz é boa de se assistir, mas a minha é ruim. Ai, ai, tropa, tô meio louco hoje. Esquece o que eu tô falando. Mano, esses caras não dão a boca pra aberto, cara, eu nunca vi. Olha isso. Ah, tá, morre nunca. Ah, tá, achei que não ia morrer nunca, porra. O meu gelo sendo todo bugado, gelo de mobília. Não, não grudou pico. Não grudou capa. Eu tô meio bugado hoje, cara. Tô meio bugado. Esquece o que eu tô falando. Não grudou peito, oxi. Ai, ai, cara, eu tô meio maluco. É o sono, tropa. O sono tá me deixando bobão. Pô, mas bem que eu queria ter a ciência que esses caras tá falando que eu tenho aí, as ideias. Qual foi, Croc? Ué. Boa, valeu, amigo. Você é um amigo. Cara, o outro parou pra rilar kit. Tirei 7 de dano dele. Aí é foda. Dá-lhe neles, troca. Dá-lhe neles. Ai, sorte dele que me acende no mundo lá, mano. Ai, sorte dele. Morri, morri, morri. Eita, um já tomou na boca. Bora. Só ruxa, meu parceirinho. Vai que é tu. Nossa, tomei capa. Quase que eu vou de base. Caralho, o cara finalizando. Ah, esse desce pra finalizar lá, Krauk. Desce pra finalizar, eu tinha finalizado. Foi mal, meu parceirinho. Não dá pra salvar, não. Ainda bem que eu tô com um delayzinho na live, senão... Será que os caras até lava? Eu já tô pronto pra atacar gelo, certeza que vai estourar essa porra. Ai!
Que não morre nunca, morre nunca, mano. Imortal, imortal, tropa, imortal. Imorrível, imorrível ele é. Imorrível. É, Croc, você bater no soco eu não entendo. Será que alguém abre pro aberto? Abriu. Ah, droga, a mira não grudou. Droga, é o Braya. Zig-zag do mobile. Ui, os dois juntos. Lascou. Isso, começaram a andar junto, tropa. Começaram a jogar sério agora. Croc também, juntinho comigo. Isso que é bom jogar. Sim, que mec, sim, que mec. Cuidado aí, hein, Croc. Você vai bater diferente com os caras. Não é muito saudável dar diferente com dois. Ainda mais dois, duas lendas. Dei capinho ali. Ué, grudou um só. Aí é triste a vida de um jogador louco. Nossa, só peito. Qual é a sua guilda, Tank? Mano, eu sou da Mayhem, cara. Mayhem Esports. Pesquisa lá, mano. Mayhem, Mayhem, underline oficial. Só as lendas lá, mano. Só as lendas lá. Pera aí, eu vou digitar no chat, calma aí. Pra ser mais fácil. Aqui, ó. Pronto, mandei no chat, mano. Vê lá, vê lá, vê lá, vê lá. Segue lá, tropinha. Segue, aproveita e me segue no Insta também. Pelo amor de Deus. Ué, isso é entrega, hein, Krauk, meu parceirinho. 31, caipoto. Olha que tamanho de tapa que eu tomei. Mata ele, hein, Krauk. Mata ele, hein, Krauk. Mas não, Krauk. Miséria. Tem vaga nela? Mano, você tem que fazer a peneira. É, manda mensagem pros caras lá, pô. Ele te responde, ele te responde. Confia na calma, mano. Confia na calma. Vai lá, vai lá. Sou o piorzinho da guilda, viado. Qual é teu Insta, Tank? É tankz.ff. É meu nick aí. Quer ver? Manda aí no chat. Tankz.exe. Isso não é Free Fire não, chapei. Foi mal. Aí, ó. Mandei, mandei, mandei. Miau, miau, miau. Tomei rush, tomei rush, tomei rush. 31. Nossa, nem vi. Minha mente... Nossa, buguei muito agora, sério. Minha mente bugou pra caralho. Credo, minha visão ficou estranha. Acho que eu tô morrendo, tá? Sei não. Só não morre, só não morre. Eu tô lute... Caralho, o outro aqui tá muito bom de loot. Acaba não. Eu não estou indo nas costas do cara, tá? Só um pouco. Deixa eu ler o chat agora. Porque saí da minha, os caras eram muito desumildes. O melhor é meu amigo por ele não ter a Loki, aí saí com ele. Porra, aí é foda, mano. Guilda de otário, papo reto. Motivo besta, cara. Nem tem motivo pra humilhar alguém, na verdade, né? Tô meio louco. Papo reto, ainda bem que vocês saíram, mano. Uma guilda dessa, aí não vai a lugar nenhum, papo reto. Ainda bem que você saiu, mano. Ai, que medo desse cara aqui no meio, cara. Tô vendo que eu vou tomar trilhões, cara. Tô vendo que eu vou tomar capa, mano. Eu acho que já me viu. Um, dois, três, tomei capa.
Eu vou botar ali. Lendinha, lendinha do jogo. Tô vendo o passo pra direita, cara. Já vim tá os dois. Criei em 15 contas, peguei 150 só e tô jogando sem guilda. Pô, aí é foda, mano, jogar. Eu também criei bastante conta, tá? Por isso que eu tô criando aí pra gente. Deitão, deitão. Achei foda-se. Desgovernante. A tropa do sem fone, ele está fazendo. Bora, tropa, 7 like pra meta, 7 like pra meta. Só bora, compartilha a live aí, tropa. Vamos, vamos, vamos. Confia, confia. Quem confia que eu vou conseguir bater 30 likes digitão aí, tropinha. Só vamos-nos. Aí sim, o Vitinho confia. GG, mano. Pelo menos um tá mec. É isso, é isso, é isso. Valeu, valeu. Vou começar outra, mano. Vai querer jogar, Vitinho? Fala aí, meu consagrado. Tanque, deixa o outro. Outro o quê? Vamos ver quanto tempo que eu tô de live já. 2h33. Fazer umas 4 horas de live, mano. Bota munição finita ou infinita? Vai querer jogar, Vitinho? Qual foi, meu parceirinho? Meu consagrado Vitinho, mano. O celular tá carregando agora. Ah, beleza, Vitinho. Tamo junto. Quando tiver carregado aí, avisa pra nós. Tá uma brincada, pô. Chapado carregado. Ih, olha lá, tropinha. Os caras farpando entre eles. Por isso que não ganha. Os caras se farpam. Vê se pode, vê se pode. Uma coisa dessa. Vou colocar munição infinita e vou brincar com eles lá. Pera aí. Deixa eu achar meu chinelo. Aqui, achei. Porra, meu chinelo fica desaparecendo dos meus pés, tropa. Ainda bem que eu não tenho webcam pra assustar vocês. Yeah, boy. Senão você estaria meio assustado, meio assustadinho. Pera aí, tropa. Tô logando aqui no celular, mano. Só vamos-nos, só vamos-nos. Pera aí, eu tô entrando aqui. Quer ver que acabou minha sala, cara? Acabou não, acabou não. Posso dar gol, tropa? Posso dar gol? Não tem webcam, mas falou o Insta. Ah, mano, o Insta é diferente, né? Posso dar gol, tropa? Posso dar gol? O PHzinho falou que eu posso dar gol. Tropa, quem puder aí, mano, compartilha a live. Bora bater 30 likezinho aí, tropinha. Papo 10, por favor. Me ajuda. Me ajuda. Ah, me ajuda.
Vou dar gol, vou dar gol, vou dar gol. Digo, digo, não é gol. Só vamos-nos. Let's go, let's go. Tô meio bugado, meio bugado. Os dois tá aqui. Me lasquei, me. Finge logo o rush. Se eu passar na peneira da mãe, já vou levar pra BFF. Ave! Embora eu seja ruim, é ruim nada, pô. Esses caras que falam que é ruim aí é massa, você acha que eu não tô ligado? Nossa, que sense ruim. Deu tiro, mano. Pô, mas esse cara aqui não tá querendo muito abrir pra mim, né? Porra. O cara não deixa eu atirar nele, porra. Tá dando tiro. Para tacar gelo, mano. Bora tocar um tiro, bora tocar um tiro. É, mas aí também é assado pra mim, né? Só peito. First blood. Mas deu certo não, já vou descartar. Tropinha, eu sei que é chato pedir pra compartilhar, mano, mas na moral, vai ajudar muito. Papo 10 mesmo. Mendiguinho, mendiguinho, mendiguinho. Qual foi meus aliados doidinho? Agora dá uma cara pra não trocar tiro. Qual foi o cara? Vai se sentar nele. First blood. Pega logo essa bandeirada aí, porque parece ser gentil. Vai tomar logo seu capa aí, porque você tá ligeiro. É horrível. Para de tacar gelo, cara. Pra que se trancar, mano? Bagulho feio. Não sei pra que, tropa, os caras trollam assim, na moral. Ô, tropa, na moral, vou ter um trabalhinho hoje pra cortar todas as clipadas, hein, mano. Vou ter um belo trabalhinho, tropinha, porra. Ai, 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 ai. Pô, mas na moral, tropa, tô felizão, véi. Vou ter aí, consegui pegar 200 inscritos, 23 likes, tá, mec demais, pô. Mas se eu pegasse 30, ai, minha tropinha, eu ficaria feliz, ai. Pra poder estrapinha, quem puder compartilhar aí, também quem não puder, não dá nada. Só de estar na live aí fazendo companhia pra mim tamo junto. Esse cara aqui gosta de cair pra mim, tá? Eu nunca vi na vida. Sem igual. Boa, Croc. Melhor da história. Qual a config do meu PC, mano? É um i5 de segunda geração, 8 GB de RAM, uma GTX 1050 Ti de 4 GB. Placa-mãe, esqueci. Mas é isso, é isso, é isso.
É um PC de entrada, mano. Não é dos piores, mas também não é dos melhores. É jogável, é bem jogável. Mano. Às vezes dá uma lagada? Dá, mas, né? Normal. É um PC da NASA. Pegou peito isso aqui, o cara. Que ótimo. Valeu? Eu dou 3k e pego o último peito, mano. Eu odeio isso. Felantes. Tropinha, compartilha a live pra ajudar eu. Vou pegar uma com E5 e uma GTX AGG, mano. E sim, brabão. Conselho você pegar uma geração de E5 mais atualizada, tá ligado? Ai! Krauk! Pera aí, meu filho. Tentei, Krauk. Tô rushando, não dá não. Ah, não pegou. Era pra ter pegado trilhões nele. Grudou canelinha. Foi mal, Croc. Foi mal. Dava não. Se eu parasse de salvar os caras e me rushar, eu não vou me trancar porque eu não sou louco. Foi mal, Croc. Ai, ai. É o Croc meio bolado. Caralho, mano, passou muito rápido o dia hoje, papo reto. Muito rápido, cara, muito rápido. Meu espertão, saí de dentro agora. Ah, tá bom. Nem pegou um pixelzinho roubado, nem pegou. Vou pegar as costas mesmo, mano. Prazer, Zé Costinha, tropa. Será que ele vai ver? Viu. Provavelmente ele tá telando a live, se pá. Boa, Krauk. Não tinha pra finalizar. Foi, simbora. Não tiene. Tô em dúvida entre 5 ou um Ryzen 3 700. Mano, vê aí, pô. Compara os dois, mano. Vê qual tá mais em conta e o que vale mais a pena, tá ligado? Compra um bagulho que você não vai se arrepender, tá ligado? Tipo, você não vai falar, putz, podia ter comprado aquilo lá, tá ligado? Mano, pra jogar Free Fire eu recomendo o da Intel, mano. Esse bagulho de rádio e tal, ele dá uma diferenciada. Ah, mas depende da tua escolha também, né, mano? Depende do pra que você vai usar e tal. Mano, só pega esse moleque aqui, cara. E... Segurei mesmo. Não, não consegui pegar o outro pixel, tá vindo, não. Vou pegar a costa. Os caras iam costa. Tamanho de pedrada que o Krauk deu nele ali. Predada. Só bora, Krauzão. Celular carregou agora. Ai, sim. Os caras vão vir meio, eu falei? Ai, tomei rush, morri. Tá achando em tu, Krauk. Segura, mano. Segura. Ah, foi mal. Não tinha visão, não.
Devia estar mais junto, foi mal. First blood. Morri, morri, morri. Ele viu, ele viu, ele viu. Yeah, yeah, boy. Ih, me atira aí, Lady. Quero ver. Os caras me trancou, tropa. Aí é foda. Valeu, Black. Morri, não tem nem o que fazer. Ih, eu não vou dar kill não, hein. Vou dar kill nunca, eu não sou louco. Eu não sou maluco. Não, comprei uma AK. Aí é foda. Donaides, Donaides. Ai, meu peito. First blood. No. Fingi, vou fingir que eu vou salvar. Double kill. Respeita a estratégia, cara. É isso, pô. Não deu muito bom. Nice. Vou criar a próxima sala só quando eu bater 25 likes. Tropinha, próxima sala quando bater 25 likes. Quando bater 25 eu dou gol. Quase fechando 3 horas de live. É justo, não, tropa? É justo, é justo. Aff. Quando bater 25 likes, tropa. Vamos ver você, o time de vocês tá muito forte, carai. Forte por causa do Krauk só. Tropa, compartilha aí, mano. Bora bater, falta 3 likes. Dois agora. Compartilha a live aí, tropa. Bora. Quando bater 25 like, a gente joga uma salita.
Já vai compartilhando se vocês querem jogar sala, hein, tropinha. Ai, ai. Estou a esperar, hein? Tô dando uma treinada aqui enquanto isso. É isso, Vitinho. Mano, se puder compartilhar aí pra bater os 25 likes mais rápido pra nós jogar, é isso. Compartilha a live aí, tropa. Bora, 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 bora. Falta dois likezinhos só, pô. Já vai compartilhando a live aí pra nós jogar. Eita, tropa. Falta um like agora. Só bora. Um likezinho, um likezinho. Um likezinho. Só bora, tio. Bora, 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 bora. Cinco inscritos, tropa. GG, mano. Valeu, geral, que se inscreveu aí. Deixou o like. Tamo junto. Pronto, tropa. Bateu, bateu, bateu. É isso, é isso, é isso. Vai querer jogar o Vit? Vitinho, Vitinho. Geral que vai querer jogar aí, mano. Fala no chat e entra na sala, pô. Quem quiser jogar, já entra na sala aí, tropa. Porque meu celular tá 6%, mano. O Vitinho ainda não respondeu, mano. Vinte e seis like, tropa. GG. Vou dar gol então, mano. Vou dar gol então. Tropa, vocês vão querer trocar de time? Vou entrar, Vitinho vai entrar, vai 3x2, mano. Danado, danado. Qual o IDV aí, mano? O ID da sala aqui, ó. 900. Ah, vou digitar aqui no chat se você só copia. Senha 2222. Aí, a senha é 2222, tá bom, Vitinho?
Aí, ele entrou. Vou dar gol, vou dar gol. Só vamos, time, só vamos. Sou o picolé, beleza. Vamos ver se ele entrou, entrou, entrou. GG, ele entrou, como é que tropa? Caralho, tem quatro pessoas na live ainda, GG. Tropa, geral que tá aí, mano, se inscreve e deixa o like. A meta de hoje é bater 30 likes. A gente conseguiu bater 25 pra dar gol na sala aqui. Bateu 25, não. Eita, porra, bugou. First blood. Ai, socorro. Segura, segura a bronca, Croc. Vou chegar. Tô indo. Vou juntar com você, Croc. Tô contigo. Agora eu contra dois, hein, tropa. Confio, vai, bora. Vou tentar, vou tentar. Deixa o like, deixa o like. Pô, esse cara tá indo, ele vai me rushar, não, hein? Agora eu levei. Ah, morri. Droga, engasguei ali, engasguei. Mosquei, mosquei. Tropa, já vai compartilhando aí e deixando o like, mano. Se pá, a gente consegue bater a meta. Eu confio, tropa. Eu confio, bora. Deixa o like aí, vamos tentar bater 30 like hoje. Eita, bateu 5% de bateria, mano. Aí é piaca. Tirou ele aí. Ai, tentando matar o Croc. Ui, sorte que esse cara pulou pra lá, mano. First blood. Tá salvando aqui, tá salvando. Tá. Acho que não tem visão, não. É, não tem visão, não tem visão, não. Foi mal, Croc, acho que não dá pra salvar, não, viu? Dá não, dá não, dá não. Caralho, vou botar nas costas já. Aí, inútil que sabe. Que? Você fez eu morrer? Caralho, que mentira, cara. Fora que eu não sabia que ele tava subindo. Não tinha ouvido. É.
Eu não entendi como que eu morri, mas tudo bem. Eu morri lá, não tá no meio da queda já. Bora nele, tá solo. Se não toma aqui, toma do outro na força agora. Toma do outro. First blood. Double kill. Pô, que mentira que pegou peito isso aqui, cara. Deus. Ixi. Um, dois, três, gente, cara, com o quê? Um tiro, qual é? Nossa senhora! Essa é Highlight, parceiro. Essa é Highlight, não tem nem como. Depois dessa eu vou voltar na live, não tem nem como. Dei capa nele. Triple kill. Caralho, mano, mas que capa bem encaixado, tá? Não sei se viu, mano, só sei que foi top, tá? Foi gostosinho. Preto. Pronto, bateu 3 horas de live já, 3 horas e 5 minutos por aí. Acho que eu vou fazer umas 4 horas de live, mano. Ah, os caras ativaram CR7 pra correr mais rápido, mano. Aí é foda. Poxa, agora eu buguei. First blood. Agora eu realmente buguei, mano. Vai. Tem um ali. Tem mais um. Tem visão, tá, Croc? Tentando dar bala. Double kill. Tá lá embaixo. Aí, ó. Vou pra cima dele. Só canela. Não dá, não dá. Só na canelinha, só na canelinha. Capa pra quê, né, não?
Cara, o personagem dele bugou. Nossa, que tamanho de tapa que eu tomei agora. Credo. Ah, mas ele ficou muito miado, cara. Três tiros. Quase, quase, quase. Dois em turma, né? Foda, foi mal. Boa. O outro lá já saiu pelo copo. Mano, esses caras não morrem nunca, cara. Sério. Morre. Eu não sou. Caralho, porque ele é meio bom de M10, cara. Adoro me dar um capa. É. Credo, tô muito ruim, cara. Bora, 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 bora. Vamos ganhar, vamos ganhar. Estamos em vantagem? Tamo, mas bora. Dando nada, dando nada. Mas acho que eu vou fazer a live no mesmo horário, cara. Dois capas lá. Não sabia que eu tava. Ai, first blood. Esperou e tomou. Hein? Tá com gelo, cara. Não vai assim, não. Seu maluco, seu maluco. É o Bial Bits te levando, manda lá. Boa, tropa, boa. Ficou certinho, meu Deus. Quase que eu caí. Croc. Vou rilar, tá? Parei pra rilar. Cuidado aí, Croc. Você tá solo. Boa. Acalma a mira. Para a mira, para a mira, para a mira. Para a mira, você vai chegar. Você mira. Boa. Aí. Cara, você matou o cara no soco, mano. Aí, sim, sim. Sabia que eu tinha ouvido o passo. Caralho, Croc. Você tá meio desumido, hein, mano. Só que é os caras no soco, meu parceiro. Como assim? Como assim? Como assim? Pô, meu celular tá 3%. Até desliguei ele. Cuidado, Croc. Maluco. Seu louco. Seu maluquinho. Querendo morrer cedo, né? Os
cara tá me engolindo como se não houvesse amanhã, tá? Ai, nem tá lagado não. Ih, qual foi? Ó, se ele me matar bugado, eu fico puto, tá? Ah, qual foi, cara? O cara que seria de propósito. Ah, qual foi? Destranca aí, parceiro. Qual deles que eu vou matar primeiro? Esse aqui. Double kill. Nem estreifa. Caralho, entrou no gelo. Que? Como que não morreu? Ai, é foda. Dei de vida, mano. Dei de vida, ossada. Ué, ainda tá dando trabalho. Ai meu Deus, estou a ter medo, meu parceiro. Só não prefere. Tem que salvar, vou salvar já. Um tiro pra deitar. Acabou. Ah, os caras tá se trancando, mano. Vai se trancar, cara. Que isso? Ah, a mira colou no deitado, mano. Olha isso. Ué, esse cara gosta de fazer gelo errado aí, só me tranca. Boa. Mira grudando deitado, mano. Que ódio. Caralho, esses caras não cansam de saber que eu vou sempre aqui, mano. Eu vou fazer a mesma play. Aí. Faz a boa, Kronk. Ih, Kronk, fez a boa. Sai correndo já. Ah, ele não gosta de se trancar nessa porra. Eles não são os trancadores.
vai te matar no seu croc, não adianta. Boa. First blood. Beleza, logo o espírito já me tentava. Jogou muito croc. Boa. É isso! Bravo, bravo, bravo. Não vamos perder, hein, mano. Não vamos perder. Ora. Bora nele. Ah, o emulador bugou, mano. Olha isso, cara. Como é que é tudo? Oxe, como que ele te matou? Olha, bom, só mal. Ah, mano. O emulador bugou, hein. Ah, mas é isso. Tropinha, vou tá fechando a live aqui, mano.